De quinta-feira! Maravilhosa! Quinto, já... Quase sexta. Quintou. Como vocês estão? Estão bem? Você estão bem. Nós está bem, né? Nós está ótimo. Para quem está assistindo a gente das plataformas de áudio, eu sou a Tata. E eu sou a Bunzueta. Isso aí, tá bom? Essa vozinha maravilhosa, já sabes. É da Bu. <laughs> é mesmo, que a minha é meio tensa. É, bom, antes a gente começar a nossa entrevista, já sabem: superchat, a gente libera cinco perguntas a dez reais e cinco publis a duzentos reais. Mandem aí no final, a gente faz um momentinho. E temos também o nosso canal aqui para vocês se inscreverem. Rumo a 800 mil inscritos. Isso. Rumo a um milhão esse ano. Esse ano vai chegar. A gente vai chegar. Vai chegar. Com certeza. Com fé em Deus. E acho que falta pouquíssimos inscritos para o nosso canal de corte bater 200 mil inscritos. É verdade, o canal de corte pouco, também tá indo bem, gente. Não falta, ou já chegou. Bom, acho que tem que chegar hoje a 200. Tem vamos chegar hoje, gente. Ó, oh, tá vai alto lá. Aqui, hein? O link tá alto? tá alto. Será que eu tô gritando porque eu não tô me escutando? Não, mas tá, tinha um pouquinho. <laughs> Depois a Bia ajuda aqui a parte. Depois você vai querer. Ô, é... oh, gente, tem, tem o link aí do canal de cortes no, no chat? Tá fixado. Tá fixado o link. Então Por inscreva. favor, vai lá e se inscreve, tá bom? Importante, Obrigada. Importante. É isso? É isso, então agora vamos, vamos lá. Pra Ai, nossa, gente, eu tô... convidada. Eu tô nervosa. Amiga, você tá. A gente tá muito chique. A gente tá muito a chique. A gente tá muito chique. Sabe quando que eu, eu pensei na minha vida um dia entrevistar a Luciana Jimenez? Nunca. Eu pensei que um dia ela poderia me entrevistar, tipo assim, ah a influenciadora que mais fede no Brasil, <laughs> a que tem a maior subaca, <laughs> e eu poderia estar lá no programa dela, mas não, aqui é o contrário, amor. <laughs> Com vocês, Luciana, Luciana Gimenez. Gimenez! Tudo bem? Tudo bem, e você? Seja bem-vinda! Muito obrigada, eu já tô vendo os brigadeiros aqui, tô ligada. Ai, já Gente, sabe, né? Tô, já, já peguei um. Ah, você já comeu? Já. A metade, né? Comeu a metade. metade não valeu. Metade, né? Não cheguei a um comer outra, tá, até final. <laughs> esses brigadeiros aqui são a sensação. Por que, que tem tá esses tremendo? brigadeiros aqui? Me explica. Ah, é porque tem uma doceria, hum. que a minha amiga, minha amiga tem essa doceria. Uhum. Ela é uma fofíssima. Inclusive. Você mora em Alphaville? Não. Ah, é lá. Achei que você morava lá. Pra, ia falar pra te mandar na sua casa. Aquelas... A sua mãe em é Alphaville? Não pode mandar em outro lugar? Pode, pode. pode. <laughs> tem presente pra você, inclusive. Eles mandaram. Ai, que delícia. Uma caixinha gente. com doces. Que gostoso. E drink. Ai, que Melhor gostoso. coisa. E aí eles mandam a dela dele. Obrigada, viu? Desi Obrigada. Cês... É verdade. Eles mandam todo o programa. Tem essa, essa caixa. Nossa, mas eu tô aqui de olho. Você não consegue nem concentrar na pergunta. Eu tô aqui, né? Tipo... Uhum. tá, tá vou botar tipo, mais pra cá. muito... É isso que eu ia falar. É, tá atira, muito atira pra ela. ela. Pronto. É? Pronto. É? exato <laughs> oh, tô oh, no meio. Aonde <laughs> você tava que você tava que você tá bronzeada? Eu tava... Não, eu, eu tava em Rio Grande do Norte. Peguei Ai, um solzinho. Nossa, qual é praia? Eu tava do lado da Pipa. Ah, a gente vai pra lá no, no ano novo. Vamos pra gostoso. É, São Miguel do Gostoso. É lindo lá, né? Lindo. Deve ser. É, Nunca gostoso. fui. Lindo é, de gostoso. Né? Gostoso. É, gostoso. Que gostoso. É. E você foi com é quem? Delícia. Eu fui com um amigo. Ah, <laughs> ah, eu acho que eu vi o cara do coco. O nome do coco. <laughs> então, eu e dei de... uma olhada o lá. Foi Natal. tipo um relax, assim, né? Ah, eu estava precisando dar uma saidinha assim. A gente trabalha tanto, né? Que às uhum. vezes precisa... E se fica em São Paulo, você acaba que não relaxa. Você fica trabalhando o tempo inteiro. Porque a gente trabalha não só quando tá no ar, mas Sim. também quando não tá. E como essa semana são férias escolares do meu filho menor, eu tô sem filho, então. Aproveitar ah. para curtir, porque também quando o filho tá, você tá no outro rolê. Ele viajou? Ele tá com o pai, o ah, pequenininho. Tá. Ele tem 10 anos, né? 10 10. Tem 10 É o Lorenzo, anos. né? O Lorenzinho. O Lorenzinho. Lorenzo. Lorenzo. amorzinho. Não, agora deixa eu comentar uma coisa. Eu fui no, no Mega Senha, aí é, eu não sei o que que foi que o Marcelo falou assim, que alguém chama ele de Wesley. Os primos. Ah, Ou meu, o meu filho, eu chamo ele de Wesley. De Wesley. Wesley, aí eu, Wesley É, aí eu fiquei com Wesley na cabeça. Eu dei um furo. Eu dei um furo no Mega Sense, não tá entendendo? Ah, é? O que, que você fez? Eu, fui, eu virei meme. Por quê? Porque era assim, ó, não sei o quê. É, pra falar do Elvis. Uhum. Presley. Certo. E eu falei Wesley, porque eu Wesley, tava com Wesley. Uhum. Falei Wesley Presley. Gente, Deus. Juro por oh, cadê? Não, ele... amiga, cadê? virou meme, tá na internet, se você colocar. Eu chorava. Porque ele tinha recém-falado que chamavam Lourenço Lorenzo de Wesley. Eu falei, gente, Wesley, fiquei com isso na cabeça. Aí veio o Presley. Wesley! Wesley Presley. <risos> <risos> Juro que me zoaram. Ele acabou comigo. Olha, foi um caos. Mas um caos. o. É, eu chamo o Lorenzo de Wesley, não sei porquê. <laughs> <laughs> E, ele, e o pior que você fala, o Wesley, ele vira. <risos> <risos> tipo, aleatório, total. Tá, mas ele mora com você, então. Mora. Tá. E o Lucas? O Lucas mora comigo, mas está morando em Nova York. Então ele fica indo e voltando. Agora na pandemia foi bom para mim, porque ele ficou... ficou um ano e meio aqui, mas agora ele tá em Nova York. E aí ele estuda lá? Uhum. E o que, que ele faz? É, Liberal Arts. Que que... Não I'm me sorry. pergunto, eu também não sei. <laughs> okay. Nossa, <laughs> não certo. tem ideia. O que, disso, que, que é, que é sei isso? O que é isso? Cada ano ele escolhe umas matérias lá. Eu não entendo muito bem. Essa coisa de. de Mas é o que? Faculdade? É, na, na Gallatin, que é um braço da né, NYU. Ah, eu não conheço de nada. É que você não. é muito internacional, né? Muito chique. Pois não. é, né? É. Aí eu já Sua não sei carreira é. veio. Você morou lá em Nova York, né? Morei fora há muito tempo. Aonde você morou? Oh, Lu, coloca só Lu. mais um é, pouquinho. Então, é, íntima. É, coloca eu vou botar mais um pouquinho aqui. Eu perto. arrumar aqui. Vê é, se melhorou. O do estava Vou falando. botar mais alto aqui, peraí. Calma. Nossa, Que é, esse, é... é que a gente tem que botar esse negócio mais pra cá, assim, ó. Pra assim, lá. Isso. Assim. Ah, tá. Agora foi. Foi? foi agora agora acho tá. que foi. Assim, agora. Nossa. É. Agora sim. Agora foi o né? é... negócio. É que nem o povo lá no ele meu é programa. É um negócio... Eu falo, falo mais perto. É... Ele, é, ele é meio assim mesmo, né? É. Não, grande. Hum. Não tô tô com tá, conta. Tá, tá. com... é, se conta, O que a gente tava falando mesmo? Que você morou fora. Morei. Tá, onde você morou? Nossa, onde que eu não morei, né? Eu morei. Eu morei muito tempo na Europa, morei na Alemanha, morei na, na Suíça, morei na França, morei na Itália, morei. Um, em Miami, em Los Angeles, na Austrália, em Nova York, em Londres. Gente, passaporte que Quantos passaportes você tem pra caber esses carinhos? Ah, já, já, já foi. já Um monte. <laughs> nem, nem lembra mais. tem que até achar, meus passaportes antigos é legal pra guardar. É legal. Super. Porque, esse, mas esse lugar você morou bastante tempo? Morei, assim, um ano, seis, seis meses, três anos, morei bastante. Tudo, tempo. tudo por conta do, de modelo, sim. assim? Modelando. modelando, sim. Ai, que legal. É que eu me mudei muito cedo do Brasil. Então, com 16 anos, eu já estava morando fora e fui. Com 16? É. Você foi sozinha? Fui. Com a agência, né? Sim. Caraca! Fiquei... Qual foi o primeiro lugar que você foi? Eu fui para a França, fui para Paris, fiquei lá um tempo. E, o, e lá você morava com mais gente, assim? Ah, apartamento de modelo. Muitas. Mo, é, várias pessoas. Tal. Eu tinha duas roommates. A primeira vez que eu fui para a França, eu tinha duas roommates. E depois eu mudei para Alemanha. Aí... E como é que é? Você sempre falou, tipo, muito bem inglês? Assim, como é que era? Não falava. Cê, aprendi na raça Porque mesmo. Em inglês, em qualquer lugar eles falam, né? Independente certo. se tá na Europa ou não. Sim. Eu sempre vou tentar no inglês. É, inglês é, tem, tem uns lugares é. na Europa que eles não, não recebem muito bem o inglês lá, não. Na França. Né? Ah, é? é, tipo, você vai falar inglês eles, tipo, finge que. Que não entendem. Não a entendem. França é muito assim. Não, mas eu aprendi, acredito, eu aprendi a falar inglês viajando mesmo. É, caralho, é só assim mesmo, na prática. Ah, é, esse negócio de raça. ficar na literatura é um pouco mais difícil. Muito. Tem pessoas que funcionam, mas eu tenho um pouco de déficit de atenção. Quando eu começo a ler muita coisa, já. Não dá. É. Tá, e como você começou a ser. Porque você, você é de onde? Nasceu onde? Eu nasci em São Paulo. Em São Paulo ah. mesmo. E aí eu me mudei para o Rio de Janeiro quando eu tinha 10 anos de idade e lá fiquei até os 16. Mas com a família? Com a minha mãe, sim. Eu uhum. morava com a minha avó em São Paulo até os 10. Uhum. Aí a minha avó faleceu e eu fui morar com a minha mãe no Rio. Hum. É e, no... e aí lá, tipo, você você foi até uma agência, Facebook? Como não, é que é? não fiz pra... nada. Eu tava... Na realidade, eu fui com uma amiga minha num casting para um filme francês. E ela foi fazer o casting. E eu tava no... Eu tava esperando, assim, na sala. Era, na realidade, era no Copacabana, no Copacabana Palace que tava tendo casting. Tá. E aí o, o Bob Zaguri, que era o melhor amigo do John Casablanca, passou e me viu. Aí voltou. Aí falou se eu podia levantar. eu Chorei, é, falei... Aí eu levantei aí, só que eu tinha, já tinha 1,80m. Aí ele olhou e falou, ah, você não, você não quer ser modelo, tal? Aí eu falei, ah, já tirei umas fotos, já tava fazendo uns trabalhinhos assim normais, porque sempre gostei de ganhar minha própria grana. Uhum. Uhum. Sempre acreditei nisso muito fortemente, de não ter que dar satisfação para ninguém. Uhum. Aí ele falou: ah, Você não quer ir para Paris? Eu falei: Oi? Aí eu falei: Quero. Quero. Assim, do nada? Quero. E aí... Você já conhecia ele assim? De, não. de ter reconhecido ele quando ele te parou? Não? não. Você teve que confiar mesmo, né? Não, nele. não fui assim, né? Aí teve toda uma história. Aí tá. eu aí depois apresentar Aí eu não pude na época, porque estava no começo do ano, estava muito frio, eu tive que esperar um pouco. Aí eu depois fui pela Elite e fiquei. A Elite ainda existe, né? Sim. Ah, é, é uma das agência, maiores né? agências, né? É. É. Eu, alguma das minhas amigas da Elite, tá? não sei quem eu tenho. Eu já andei com várias amigas modelos. Várias. Você e Eu precisava tipo, assim, também, né? É, mas eu tenho uns 70, né? Não conseguia ah, ser essa, esse negócio todo aí. E eu também nunca fui muito magra e tal, mas aí, minhas amigas, eu me achava porque eu era amiga delas. <laughs> Todas elas, sério. Nossa, elas eram maravilhosas. Ser. Mas você era modelo de. Porque acho que tem dois tipos, né? De modelo. É, ou editor... é, é hoje eu descobri no Super Pop que tem vários tipos de modelo. Não vou não falar nada. <laughs> Gente, outro dia a gente teve essa discussão no programa. Mentira. O quê? Uh -huh. Não, porque no Super Pop as garotas de programa falam que são modelos. Entendi. Aí a gente teve essa discussão, a pauta era essa: quem que é modelo quem que, quem que não é, entendeu? Uh -huh. ela, ela, tiveram até uma explicação, teve? Por que, que elas eram modelos? Modelo, era modelo de quê? Ah, entendi. Elas falaram uh -huh. que, as, as acompanhantes e garotas de programa, se uh -huh. elas falassem que era modelo, os caras pagavam mais. Aí eu ah, falei, entendi. gente. inteligente. É, mas aí delas. imagina as modelos, né? Não gostaram muito. Ah, entendi. E, te, entendi, tá. Isso é. foi na, hoje? Não, não, é? não foi semana retrasada no Super Pop. Entendi. Mas. Tá, mas você. Eu era, era modelo mesmo. De passarela. De passarela. eu tô querendo dizer era de, de revista, assim, ou de passarela? Tem, de passarela comercial, não é? É isso. Modelo fashion e de conversa. Comerci... Isso não, não sei o nome. Não tem muito. assim. Não eu tem? sempre fiz tudo. Eu não fazia é, haute couture, que aí as meninas são hum. muito magras. Tipo, muito magras. O que, que é isso? Tipo, 50 que... quilos. Gente. Tipo, e eu nunca consegui entrar nesse padrão. Então, eu fazia normal, é, os desfiles normais da semana de moda. E fazia muita lingerie, muita foto de biquíni. Eu sempre fiz tudo. Assim, uma... Foto de tudo você passa mais de pé, de mão. Mas eu não fazia auto-cuture, auto não, porque aí a galera mais magrinha. Uhum. Magrinha magrinha. Nossa, eu não sabia dessa é. divisão assim. Sim, que é a. É, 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 tipo, são a high fashion, que é só vestido de longo, sabe? Essas é, coisas. Ah, não tipo auto costura. Um, é, é isso. É. É, é, auto, é, isso, autocultura. É, em, em traduzindo. Traduzindo? É. Eu tenho é minha tradutora tem... aqui. aqui. É, é, não, é que tem. <laughs> não, that's okay. <laughs> oh, my god <laughs> é. Um é que isso. tem um. <laughs> não, Diablo, só lamente em espanhol. Ah, não, espanhol não é comigo. É a única que não é comigo. Aí amiga, a amiga conseguiu pegar ela. que. <laughs> não, mas eu entendo tudo. Pode falar que aqui a gente entende. é Sim, a gente entende tudo. Que Todas coisa, as línguas agora... aqui. É difícil pegar uma que eu entenda. É só russo. O resto, alemão, vai tudo. Nossa, Nossa Senhora, é, é difícil, viu? É, então, imagina, já bem. morou? Gente, gente pra... é que Eu sou muito curiosa, muito curiosa. Eu fico desesperada das pessoas falando as coisas quando eu não entendo, eu fico transtornada. E aí você vai atrás de saber o que é. Aí você quer. fica, tipo, ligada e aprende. Ah, então você já tem um, um quê ali de, de, de ser autodidata, experta, é, né? Eu Porque eu, eu não, não, não consigo. Não, sou e sou muito rápida. Não não, nada passa. É difícil Fério? passar, viu? A gente vê no Super Pop. Difícil passar. <risos> Difícil. <risos> oh, tem o, o Luciana By Night ainda tem? Não, terminou. O que, que foi? Foi um, foi um. É. Foi o quê? Um, um, tipo, uma temporada? Ou por, Não, tempor... foram, foram, foram cinco anos. E eu, eu, na realidade, nem sei por que terminou. Terminou porque a gente resolveu terminar. Essa história da pandemia deu uma mudada em tudo, né? deu uma mexida. Mas, na realidade, eu estou entrando com um programa novo, que é um programa de namoro, que é muito legal, é um formato diferente. Então, eu até fiquei bastante empolgada, porque é uma coisa diferente você se exercitar num, numa coisa que você não tenha feito. Que quando você é apresentadora de um programa ao vivo, eu acho que a gente acaba fazendo um pouco de tudo, você sabe fazer tudo. Uhum. Está pagando calcinha? Eu posso virar. Eu posso, <laughs> eu posso fazer aqui as. É... Então, eu, eu gostei, porque é um formato. Normalmente eu tô, eu tô assim mais acostumado em fazer coisas livres, faz tudo. Tá. Então fazer formatinho enlatado para mim foi uma coisa diferente. Eu achei... Bem interessante esse programa. Esse projeto. É novo programa. É. Tá, e esse veio, veio um, tipo, um convite? Você que pensou, você que propôs? Como é que foi? Na realidade, é uma ordem, né? Porque. Do ex ainda? Não, tá aí? Não, é, é da RedeTV, então é. é uma ordem. Você vai fazer esse programa? Sim, senhor, que mais? É óbvio, sou contratada, a gente tem que fazer o que mandam. E eu e achei bem legal. Um projeto bem a minha cara, diferente, engraçado. Eu tô bem empolgada. Vai ser bem legal, inclusive, inscrevam-se. Tem lá o Operação Cupido, é RedeTV barra Operação Cupido. E vai gente. ser tipo. Um muito legal. Como que é? Vai ser assim. Ah, você se inscreve pra participar? Sim, por exemplo, você quer, você quer desencalhar. Aí você pode falar, ah, eu gosto de meninas ou de meninos. Vou assim. levar minha irmã. Aí, pronto. <laughs> ela Vou pode... levar minha irmã. Aí ela pode falar do quê? que ela gosta. Só que aí, na, na realidade, vão vir os quatro pretendentes. <laughs> o pretend... Aí depende que tipo de, de, de orientação sexual ela tem. Uhum. E, só que ela não vai ver os pretendentes. Ela vai ver a família dos pretendentes. Ah, para. aquela ah, é. família dá pra saber, né? Não, e pela família você vê se você vai querer né tá com eles no domingo na macarronada ou não, nossa. né? É verdade. Tipo, aí é bem Minha legal sogra. o programa. O formato é bem legal. E co Como é que vai ser? Vai passar. Não vai ser ao vivo, né? Lógico. Infelizmente não, porque tem que ser. Esses programas têm que ser é, formatados e editados. Não, não vai ser ao vivo. Isso é meio chato, mas acontece. Uhum. Nem matado, não dá pra ser ao vivo. E, e é isso. Vai passar que dia? A gente acha que sábados sábados, né? Ainda estamos é, procurando. E quando que horas. estreia? Então, acho que o ano que vem. Porque. É que tem que abrir uma tem que abrir frente você não pode realmente para fazer você já tem que estar com o programa quase todo fechado para entregar uhum, e nossa. a questão da pandemia dificultou tudo porque agora também abriu parece boiada né foi todo mundo viajar <laughs> todo mundo Maldivas é não Maldivas todo mundo <laughs> inclusive já acabou mundo. Eu também <laughs> oh, vamos pedir uma comidinha ai verdade ai food aquelas gente Baixem aí a, o, o iFood. QR é Code na tela, link na descrição. Primeiro pedido, 99 centavos. Vocês nunca gente, viram nada igual. É. Tem vários itens. V vamos pedir? O que você quer comer, Luz, Conta, o que, eu que você uma quer comer? Coisinha fit, tem? Tem. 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 É um brincadeiro. <laughs> tem aquelas coxinhas que a gente já pediu. Tem aqueles bolinhos de brócolis, pode ser umas coisas assim? Pode. pode. Não tem uma coxinha de batata doce? Tem, é. a gente é. já pediu. É bom? Tem, é ótimo. É, então pede, Aquela louça, que come que o também. brigadeiro e a batata doce. Ah. Tudo é um equilíbrio. É equilíbrio né? Sim, né? Tudo. Tudo um pouco Como que é? Um pouco de salada, um pouco de droga. É o quê? De... Isso é você que tá falando. Não, não, é tipo. Que animada? Açúcar e tal. <laughs> uh, gente, isso vai virar um real. Isso porque não Só é sexta-feira tá... ainda. Eu sou que nem ela já é quase sexta-feira, já é quinta, já estamos com o pé lá, sexta, já vamos emendar! Não, e tem outra, tem outra piadinha assim, que é tipo: uh, comer e viajar são as quatro melhores coisas do mundo. Entendi. Entendeu? Tá certo. Óbvio Entendi. que é. Eu, eu Entendi. Eu super concordo. Eu também gosto. Nossa, quieto. eu super concordo, inclusive. Você sai muito? Não. não. Gosta, o que você que gosta de fazer pra se divertir? Eu, então. <laughs> é em casa mesmo, né? Precisa não, muito. Não precisa muito. Quando não. você tá feliz, você nem sai de casa. Né? Aquela que você entra na sexta, só sai na segunda de manhã. Nossa, que delícia. Mas não é. Eu também gosto. É, tal. tem Eu tenho coisa melhor? Não. Então. Gente, maravilhosas Tá, eu quero saber mais do programa. Fiquei curiosa agora. E vai ser... Vai ser, pode, ser pode se inscrever qualquer pessoa. Mulher, qualquer pessoa. homem... Qualquer homem, pessoa. transa, lésbica, gay, tudo. Porque a gente vai ter uma gama de de escolhas, né? Tá. E aí, ah, entendi. E aí como que vocês fazem para escolher a pessoa que vai ser a, a que vai tipo porque tem uma pedir as inscrições aí, ó. Tá. E aí tem a, os pretendentes. Sim. Aí vocês vão separar. Tipo, ah, você vai ser pretendente. Você é isso? Ah, aí a pessoa vai se inscrever, como pedir agora. E aí vai falar, ah, eu quero achar o um namorado. Aí é homem. Aí a gente vai escolher os namorados que a gente acha que que tem mais a ver com a pessoa. Ou uhum. eu sou trans e quero meninas trans. Então a gente entendi. vai escolher. Entendi. É, assim, de acordo... Então, vai ter gente que vai se inscrever para escolher, assim. para arrumar, e outros que vão ser escolhidos. Sim. Tem, do, tem duas partes para se inscrever. é, é isso? Todo mundo eu vai acho escrever, se inscrever que quer namorar. É, aí a gente juntos. fala: você vai estar tá lá como pretendente ou você, Entendi. É. Entendi. Gente, você já gravou algum programa? Eu já gravei dois pilotos, coisa que eu nunca fiz na minha vida gravar piloto. É muito estranho. E deve ser dif diferente e difícil assim, para você, porque você já é mais do ao vivo. Então, não né? Do não. improviso, né? É, não, então. não é difícil, é só mais lento. Que eu sou bem agitada, eu prefiro fazer as coisas mais rápido. Se tipo, mais... fez, acabou, já foi? É né? isso. Mas eu achei, eu achei que ficou bem legal. O primeiro realmente tinha um, um certo ajustes. Uh -huh. Porque é game, então não é você só falando, depende de outras pessoas. Mas no hum. segundo eu achei que estava perfeito, ficou bem legal. Ah, é? E é aí que... esse, esse já vai pro ar, não? Eu acho que ainda não, mas pelo menos a gente já tá lá com. Tá, já tá assim, Meio lapidando. Já tá ele... pronto. Agora uhum. então não, tipo, a, a gente já sabe. É, é, ah, entendi. Esse não vai valer, então, não. esse é o segundo piloto. Entendi. Não, fizemos até para produção, enquadramento de câmera, uhum. é, barulhinho, aquelas coisas que tem de, de programa enlatado mesmo, assim, do, de como é que faz, como é que não faz, mas ficou bem legal e ficou bem mais rápido, porque eu gosto de fazer valendo, tipo, uhum. E você também dá palpite, tipo, na produção no, no, por trás, tipo, ah, eu acho que a câmera tem que estar tá assim, ou você vai lá e fala, fala, vai, gente. Resolve. Não, a gente... Eu já tenho uma sincronicidade boa com a, com a minha diretora e com as pessoas, mas é óbvio, né? Tá todo uhum. mundo trabalhando junto há 20 anos, a gente sabe. Algum, eu falo muito da luz ou de, de alguma coisa que a gente acha que tem que ter no... Vai, alguma coisa assim. Ah, o relógio na tela, essas coisas. Uhum. Mas E é a mesma pô, a... equipe que grava o Super Pop é a que tá gravando assim. Ah, lá na Rede TV é todo mundo fazendo tudo. É. <laughs> é, porque às vezes já, já te conhecem, já é Todo bom. mundo faz mas tudo. Só que meu marido tá lá agora, né? É. Você sabe? Não. O Júlio... Tá lá? Você não, não assiste isso? Eu não assisto, não. Eu não assisto a televisão aberta, Bomba. desculpa, tô brincando. Ele tá fazendo Galera, F, galera FC, às quartas, 23h30. Ah! E com ah. o Vitor sabe. É, depois, inclusive depois... Ah, é depois do Super Pop. Às quartas? É, depois do Super Pop. É, o Super Pop acaba... É, assim. Ah, depois vem o, o Super João Pop Kleber. É, o, o Super Pop acaba 23h30, não é? E aí entra... É isso, as é isso, quartas. É. E aí agora ele tá fazendo encrenca também. Sim, é legal. Uma encrenca é top. De domingo, né? De domingo. Aos domingos. É. Os é. domingos não pode, né? O quê? Eu sempre falo de domingo, de sábado, mas tá errado, né? Falar de... Parece que tá. A boatos. A boatos. Que é o sábado, Não domingos. que eu seja craque em português, né? Mas tem umas coisas que a gente lembra. Por quê? Você é mais pro inglês? Tipo, você... Ah, português você... é uma língua difícil, eu, eu acho, assim, para escrever eu sou uma decepção. Nossa. Aí outro dia, o professor de português, meu filho, queria falar comigo. Eu falei, comigo? <laughs> eu falei, deve ser para me dar uma bronca. Nossa. Eu acho português muito difícil. E sabe qual que é o mais difícil ultimamente? É que a gente está tão acostumado a ter o. Uh -huh. o que arruma ali. Corretor, o corretor, corretor Que aí você vai escrever alguma coisa na folha? Não, você nem você fala sabe. Assim, se alguém me dá se um se escreve... papel, você fala, gente, como. Não, nem sabe. Não eu, não. Tô, eu tô fazendo isso agora, eu tô... minhas. minhas... Tipo, checklist do dia, eu coloco no papel pra dar uma você treinada. Você tem checklist do dia? Eu tenho, mas não tô dando conta, não. Aí se eu não anoto, eu não consigo. A ah, gente, todo mundo, né? Parece que tem mais coisa pra fazer. Impressionante. Uh -huh. Aham, tá maluco? É. Muito eu não sei o que tá mente. acontecendo. Como? Não, que? e o mais louco é que tudo tá muito rápido. E parece que quanto mais rápido, mais coisa você tem que fazer. É sim. Uou. Exato. E nunca chega no final. Não nós <laughs> a gente tem a lista a lista de agora a lista de depois a lista que não terminou de ontem a gente fala gente não acaba nunca, nunca eu vou zerar essa lista nunca aí é. eu chego no final de semana e falo vou zerar não consigo tenho uma zero, filha não de uma semana ano. Eu não faço nada você, o que, que você faz no final de semana nada fica Come... em casa de boa nota depois de <laughs> sexta-feira à <laughs> noite quer ver tirar meu bom humor me chamar para trabalhar a sexta sexta noite Ai... não sexta noite não dá né não a... sexta não. qualquer horário então, eu, sexta eu trabalho, tá? Mas, assim, até o horário comercial... Se tiver que trabalhar alguma coisa que vale a pena, não tem tempo vai, ruim. É, claro, é, fim vai. de semana, tudo certo. Mas, normalmente, eu prefiro terminar no horário comercial Como a sexta. Como que é a sua rotina, assim, de, de trabalho? Você acorda que horas, vai pro Super Pop que horas? Então, o Super Pop era ao, ao vivo, né? Depois uhum. da pandemia, a gente parou com isso. Eu, normalmente, acordo e, e vou, faço... Academia, vou direto. Ah, você a... é super do, do, do esporte, né? Normalmente eu, eu tento fazer as, o meu esporte até a hora do almoço, tipo uma. Aí eu começo o dia, aí tem isso, tem aquilo, tem filho, tem uhum. tem tudo que você pode imaginar. Tem... Não, aí você vai. vai pro super pop que horas? Normalmente eu saio de casa, o super pop mudou de horário, eu saio de casa umas cinco. Eu tô meio atrasada, que tinha que estar seis no palco, né? Pra começar. <laughs> Ah, como assim? Porque ele não é mais ao vivo. essa ah, é, a é, pandemia alô, estragou é esse negócio ah, chato, raiva. chato demais. É. Mas não tá tão engessado assim. Tá não, normal. Não é, é tá, mas não é igual. O programa ao vivo é muito mais gostoso. Tem tipo, interação, foi, assim, né? com, com o público, tipo, não. ao vivo? Sei lá. Não tem mais nem plateia, tiraram. Ai, gente. Tristeza. Não tá voltando plateia ainda? No Mega 100, tinha plateia. Ah, bom, mas ele é o dono da emissora, faz o que quer, né? <risos> <risos> Eu, então... Ué, amor, você tá você quase foi ali. recente, recentemente, Não pra... Agora? Ah. E tinha. Eu vou reclamar. Reclama. Reclama. Tinha sempre. É, por que, que o meu não tem plateia? Gordô! Volta. Volta ao vivo e plateia. É, então. Por favor. De... É. É. Gente, mas ele grava rápido também, né? Ele tá, grava. E o frio no estúdio? No! Nossa. É muito frio. Sério? Amém, é muito. É muito frio. Ah, bom Com certeza, porque é ele usa a terna pra não só a subaca dele. E a gente que Isso se ferre, é. que vai nos vestidos é. curtos, tá bom? Sai de lá que assim, ó. Toda, dá pra ver os, é os, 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 os pelinhos arrepiados? Né? É dá mesmo. Tá, e o, o Super Pop? Você que escolhe os quadros? Tipo, você que não, tipo, não roteiriza? Não, assim? não. Eu, eu só apresento mesmo. Mas, óbvio que a gente. Quando era de segunda a sexta, a gente fazia uma ideia. Assim, do que ia acontecer durante a semana. Uhum. Normalmente, eles me passam e eu falo, ah, quero, não quero, vamos, não vamos. Claro que se tiver uma ideia muito boa, a gente comenta, ah, isso aqui é muito legal, tal. Uhum. E quero fazer isso, quero fazer aquilo. Mas, normalmente, eles já sabem, né? Sim. Tem tanto tempo fazendo. E você recebe, tipo, o roteiro quanto tempo antes, assim? Na, pra... o... Na hora. Ah, cinco, minutos, cinco minutos antes, é. Gente. Mas eu prefiro, assim, eu não gosto de... A não ser que seja uma coisa, assim, muito diferente. Alguma coisa, assim, algum caso de... Sei lá, sei lá, uma coisa diferente. Mas normalmente hum, tá fácil, é que nem vocês. Assim, a gente faz ao vivo, vamos aí, vamos. Até porque eu acho que se você se prepara muito, o negócio fica meio engessado. Uhum. Vai tá, ficar preso ali, é. né? Num... Não tenho essa, é muito tempo fazendo também. Quanto tempo? 20, 20, 21 ah, anos. no Super Pop? É, 21 anos. Gente, é. e tudo ao vivo? Você só parou Sim. agora, eu vou ao vivo. Sim. O, o Super Pop, você. Calma, você morava fora e veio pra fazer o Super Pop, não, não foi? Eu vim, eu fiz um. Eu tava morando em Nova York e aí eu vim fazer um teste pra fazer o Super Pop, e aí passei e fiquei. Quem que fazia antes? Adriana e Galisteu. Ah. Nossa, não, não eu lembrava. não lembrava. Mas ela fez pouco tempo, acho que só fez três meses, quatro ela meses. Ela ficou me brava com que você. Ela... Que não. ela saiu, ela saiu <laughs> que ela... porque ela quis. Ah, ela saiu e brincando. aí entrou a Fabiana Saba com o Otávio Mesquita. E eles ficaram um tempo. E aí eles estavam procurando uma outra pessoa para fazer. Aí me chamaram para fazer o teste lá. Eu fiz um, todo mundo fez o teste pro Super Pop. E aí fiquei. Olha só. Fiquei. É. Quem mais fez o teste? Olha, na época, a Monique Evans a Ana Hickman, tipo, muita gente. Ô, é. oh, oh, Luciane, você acha que por conta da internet ter tomado essa força, assim você acha que a TV perdeu um pouco o espaço ou você acha que continua a mesma coisa? Então, eu acho que perdeu, mas não, porque a, a, a galera jovem foi para a internet. Eu acho que essa galera já nasceu já está indo para a internet, mas a galera que gosta de televisão tá ainda, acaba né? ficando na televisão. Continua. Tem essa coisa de, de ficar na televisão. Isso tem é um público bem consolidado, sim, né, sim. do super pop assim. Tipo, Quem gosta assistem. de ficar na TV fica na TV. E aí o que o que eu noto é que a galera fica na TV e fica com o computador fazendo outra coisa. Então são várias plataformas. Às vezes você está na televisão e mesmo assim está com o telefone fazendo negócio. Você não fica numa coisa só hoje em tá. dia, né? A gente uhum. tem hiperatividade total. Então você tá assistindo televisão aberta, tá no iPad, brincando no YouTube, brincando no lá no, na, não é? Você não Sim, fica numa uh -huh. coisa só. É verdade. É difícil mas você parar para pensar. É Imagina, verdade, que ninguém prestando. mais faz. Nem gente, no filme, tá. às vezes, dentro no filme não você não já dá. tá não dá. Acho é que muita gente que, que escuta ou assiste a gente aqui, assiste, tipo, não assim. É isso. A maioria acho que não é assim. Sabe? Fazendo tipo, alguma coisa. É sempre, tipo, almoçando ou é trabalhando isso. com um fonezinho e, sabe? Você faz várias coisas ao mesmo Consegue tempo. Consegue fazer é várias coisas. É verdade. É, não, é porque eu percebo que cada vez mais estão chamando a galera da internet pra ir participar, né? Sim. Então eu penso, começar... ah, legal, porque daí traz o público jovem é pra, legal, pra TV. Assim. Cê, tem algum, algum programa que você lembra, assim, que foi recorde de audiência? Teve um programa que é, tinham dois policiais, dois é, policiais militares que deserdaram. E a gente estava fazendo, estava dando tipo 20 pontos de audiência, uma coisa absurda. E, e eu tava ao vivo e eles falaram que deserdaram realmente. E de repente, deserdaram o exército. Sa saíram fora. Saíram. É, só que não podia. Eles eram gays. Então eles estavam falando que eles não estariam. Ah. E aí o exército é, é, cercou a Rede TV. Você tá brincando. Não, foi foi muito louco, assim. E, Meu eu, Deus, imagina estar tá fazendo ao vivo, tipo, é. então o um exército, também falaram, ah. e eu tava no ponto falando assim, então o exército tá aqui para pegar os meninos. Aí eu falei, como assim? Pegar para quê, gente? Porque vai preso, você não pode dizer assim, embora. E aí foi eu não um Não sabia? né? Então, aí teve um foi uma loucura. Um aí, aí veio o, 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 o coronel, aí teve direitos humanos, foi um negócio Mas não estendeu. invadiram o programa. Não invadiram o programa, o programa invadiu um pouco o horário, porque tava no pico de audiência. Uh -huh. Mas a vamos gente. Deixar. É, vamos segura deixar, aí. segura. Não fomos pro, pro break mais. Mas depois a gente ficou intermediando e eles se entregaram. Foi meio, foi meio ah, tenso. Gente, é. mas o. o... E como é que eles, eles topam ir no programa sendo que eles. Eu não entendo, sei falar no ao vivo. É? Mas é. é então. Sendo que eles estão, sei lá, fugidos, né? Não Foragidos. Sei. Foragidos. É, hoje tem que fazer inglês. É. E Isso. português, amor. Ah, e português dois. também. Gente, não, eu tô muito chocada que eles foram. Isso foram. foi quando? Ah, faz tempo. Faz muito tempo. Muito tempo gente foi eu aqui depois teve mais algum outro assim que marcou ah esse foi muito legal ah eu eu sempre me pergunto isso vou ter que fazer uma lista porque tu... não e quando virar meme também né é, nossa temos que viram meme daquele lá você tá, tá brava tá... é mas você tá gente ela teve uma síncope. Hã? ela começou é, a a moça né a, a trans que, que falou mas você que eu falei mas você tá brava ela tava muito brava <laughs> eu, imagino se, eu lembro. se você perguntou se ela tava brava gente, ela tava com um ataque e você Aí e você tipo você tá brava é, nossa ela ficou Coitad, muito qual brava que é? Você falou coitadinha coitadinha é, como é que eu, eu não vi eu só vi que esse que esse meme viralizou mas eu não sei como é que foi a, a história do dia o que que é ela, ela tava já brigando com quem comigo né com você <laughs> começou a brigar com ela não, ao vivo? Não, eu não, eu não briguei com ninguém. Ela começou <laughs> a brigar comigo eu sozinha. Falei, ela tá plena ali, ela tipo, alta, tá, tá, tá Ela começou a que... brigar sozinha, eu não sei até hoje, ela tava descontrolada, sei lá, tava brava. Ela disse que ela, que ela pediu emprego e que eu não dei, imagina, que eu, que, como é que eu vou dar emprego pra mulher? não é um... E ela começou a falar, que mandou currículo, eu acho que ela em algum momento ela tinha vindo no programa. E ela falou, ah, eu queria uma, uma oportunidade de trabalhar com você. Eu falei, ah, claro, manda o currículo, eu passo pra frente. Peguei o currículo dela e dei pro RH. Sim. Agora não sou eu que. Como é que eu que né? contrato, que que contrato ninguém? E aí ela começou a ter um ataque histérico, dizendo que eu não tinha contratado, que não sei o quê, que eu não precisava. Aí eu falei, nossa. Eu fiquei olhando o programa ao vivo, foi falei, nossa, você tá brava? Ela falou assim, tô muito brava! Eu falei, nossa, coitada, tadinha. <laughs> Aí, ela aí tipo, um ataque, você tá aí. falou Gente, também ela é do, muito do aplausos, né? Isso eu não me lembro. É, como que é que você falou? Ela falou um monte de coisa, você falou assim, aplausos. <laughs> <Aí> a, <laughs> daí a plateia... Gente, ela queria morrer de ódio, Gente. mas depois ela me pediu desculpa, ela mandou um e-mail. Até não foi nem há muito tempo atrás, recentemente, ela mandou um e-mail e pediu desculpa. Ela falou que ela tava fazendo tratamento hormonal e que ela tava nervosa, eu achei legal, é, porque ela tava em fase na, de, de transição, transição né? é, que ela tá super feliz. E eu fiquei feliz por ela. Ai, que bom. Mas ela tava bem brava. <laughs> Mas o Cê tá brava? Foi real. A gente, gente pode pegar esse áudio e dublar hoje. É verdade. <laughs> é, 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 é engraçado, depois de vocês se assistindo, que normalmente eu não me assisto. Mas realmente ela tava tendo uma síncope. Eu me mantive assim, tipo. Sim. O que, que você tá pensou na hora? Tipo, gente, o que eu faço? Saio daqui? Eu, tô, tá ao não, vivo. eu só fico olhando. Eu fico gente, a pessoa. Normalmente, quando as pessoas se descontrolam, você vai fazer o quê? esperar, né? É. Você nunca se exaltou passar. assim ao não. vivo. Você sempre teve não. essa classe, amiga. Olha a classe eu, eu, é, dela. Eu sou uma menina fina, não... <laughs> não. É difícil me exaltar em qualquer lugar. Sério? Sim, difícil. Não que eu seja boazinha. Entende é diferença? Pelo contrário, eu acho que eu sou tão ruinzinha que se eu me exaltar, que é vir uma bomba. Tá? Vamos então, imaginar não... uma, uma situação assim, tipo você descobre uma traição. O que, que você faz? Ah, eu fico quieta. Eu só observo. Até onde ah, vai? Ah, opa. Que signo você é? Escorpião. Ah! ah pronto, eu também! Vou. Era eu tava, a mesma você resposta. Falando, eu tava vendo a tá, Tata tá aí falando. <laughs> eu daria a mesma resposta, eu daria a mesma resposta. Mas por quê? que? Vocês observam até, tipo, vocês ver até onde Primeiro a terra, pra dar o troco, chega. né? É. Primeiro pra dar o troco na altura. E dá. Ou pior. Orna pra pessoa se enforcar. Ou pior, sozinho. né? Ou se dá o troco pior. É, é. Entendi. Ou, mas assim, defina a traição também. Eu sou uma pessoa bem. Um pouco de, Não que eu. Eu acho que o combinado não sai caro. Quando você combina as coisas, uhum. tá, o, que você não, o que eu não gosto é que me faça de otário. Tipo, você combinou um negócio e descombina. Traição para mim é muito mais do que. É, o físico. É o físico. Ai, o eu. acho que você. Te, tá, não, você tá junto com uma pessoa para muita coisa para as coisas boas, para as coisas ruins, para o momento de doença, mesmo que seja por um ano, dois, mas você tá junto. Quando essa pessoa começa a pisar na bola com você de, de não é só de ir lá e fazer o negócio. aquilo já vai eu vou, eu vou observando muito, porque não adianta, você não vai mudar a pessoa. Uhum. Você fica observando para ver onde você tá, Sim. E que uhum. tipo de pessoa você tá junto. Eu sou muito fiel em relação à amizade, em relação ao comprometimento, eu sempre coloco as pessoas em primeiro lugar. Sou eu. Entendeu? Assim. Okay. Sabe, é prioridade. Você tá com uma pessoa, é prioridade. Seja amigo, seja namorado, seja peguete. E aí, eu fico observando. Agora, me fazer de otária não rola. Normalmente, eu olho, observo, guardo. Para algum momento, trazer isso à Na hora que a pessoa vier falar alguma coisa, eu ah, então, já que a gente tá falando sobre isso... Deixa eu te falar. Sabe deixa aquele eu dia... eu meu caderninho aqui com as Nossa. anotações. Não precisa, amor. Ficar tudo aqui. Ai, gente, como assim? Você gente? fala, então, lembra daquele dia tal? Então, você tá reclamando aqui, mas... Hum. Entendeu? É. Qual que é o seu ascendente, você sabe? É, seu escorpião com a Ares. Oh, é, e a minha é, filha, que é ele ele Ares, é Léo, Ascendente né? Escorpião. É, a Ariana é briguento, né? É. Ariana é briguenta, mas eu não, eu não sou de brigar. Eu sou difícil de brigar, mas também falo na lata, assim papum. é, mas com educação. E eu falo: Ó, vamos conversar? Tá bom, então eu vou falar. Aí, sabe? calma, você eu falo, depois você fala, sabe aquela coisa. Uhum. Mas eu sou, eu, eu observo muito. Não adianta esse pessoal que sai dando barraco. E também, o que a pessoa ninguém é dono de ninguém. Você não é dono de ninguém, são escolhas. A pessoa faz uma escolha de estar com você ou de não estar. Então, você o quê? não quer estar com você, não quer é, não vai obrigar. Nossa, vale. eu, eu sofro, eu sou da, eu sofro muito, eu sofro, eu sofro, Mas sangro. quando passa, ah, mas demora, viu? Mas demora, demora? Eu, sofro, eu sou sofrida, eu sofro. Eu sou, eu quando gosto, eu sofro. Deve ter uma lua em alguma coisa. É, e leão, <laughs> não sei. Lua na, na Gente, loucura. Leão, Áries, escorpião. É, mas eu sou super sensível, ficar arrasada. Porque eu me dedico muito, assim, sabe? Tipo, o vento que bate lá, bate cá, né? Uhum, uhum. Então você fica se dedicando, cancela, faz, procura, tenta agradar, compra presente. Faz. Tipo, sabe, pra todo mundo. E de repente, me, mesmo em relações profissionais, é, românticas, e quando eu me sinto decepcionada, nossa, eu fico arrasada. É porque falam que a decepção vem de quem a gente não espera, né? Sempre Arrasada. assim. Se você não, você não tava esperando, você não ia se decepcionar. Fico muito mal. É. E, e você tenta não esperar tanto, mas não tem jeito. Porque você gosta da pessoa, você tá achando que o negócio é isso. É, né? é, é expectativa, né? Eu acho que o problema da gente é criar expectativa. A expectativa em é cima, mãe da decepção. É, em é. cima das pessoas. Mas não tem como, né? Não tem como. Todo mundo nasceu criou expectativa, amor. É. Não tem como. Agora, eu não me pego muito em, tipo assim, você ah, está tá num lugar aí, o boy olha pro lado. Não, não ligo, mas uhum. coisas eu acho. Todo mundo Você não é seu menta, então? Nessas coisinhas, não. não. Nessas coisinhas não. Mas, por exemplo, é, é o que eu falei, eu, eu gosto de ser prioridade, entendeu? Uhum. Então, claro que nos limites, todo mundo tem uma vida. Uhum. Mas assim, dentro da, da, do momento livre, do momento possível para todo mundo, que a gente obviamente entende que trabalho é trabalho, família é família. Mas dentro do momento de lazer... Eu gosto de ser prioridade, porque a pessoa normalmente seria minha prioridade também. Também Sim, tem é. um monte de coisa para fazer. E essa história que não tem tempo é historinha, porque eu tenho dois filhos, trabalho, tenho. entendeu? Casa para cuidar tudo. É. Entendeu? Tenho bicho, casa. Então a pessoa, quando você quer, arruma tempo. Uhum. Entendeu? É, então, desculpa, eu acho que meus ciúmes é mais assim, é uma questão de, de respeito, até, sabe? Agora. Eu não, e se fizer alguma coisa, tipo, vai lá, só não, não quero ficar olhando, vai, não, me, não quero muito saber. Tipo, tchau, né? Não, eu não quero nem saber, tipo, se a pessoa, sei lá, se, eu não sei, entendeu? Eu só prefiro. Na, eu era mais nova, eu ficava procurando, sabe? Nossa, sim. Então, eu sou meio investigativa, né, Scorpion? Exatamente, gente. Eu falo, é. me dá o que, que eu, que eu desculpa. Acho que eu prefiro que fale pra mim, ó, peguei outra, fiz isso, fiz aquilo. Eu, mas mentir pra mim... Você é, tipo, intuitiva, assim? A mulher sabe, né? mulher sabe. Dá uma então dica aí pros um meninos. Feeling. Quando a mulher pergunta, já é, sabe. Ela já, ela já sabe a resposta. É, bom. porque pergunta porque já sabe. Óbvio. Ela vem você ficou pergunta. com a outra, já sabe que ficou, A gente né? só quer saber se é realmente mentiroso. É, exato. Só quer saber se vai ter cara pra... de pode falar na minha cara ou não. É verdade. É exatamente isso, é. gente. Eu sou assim, velho. É, mas dói, né? Você, quando dói. gosta de uma pessoa, é difícil dividir. Difícil. Até amigo, tudo isso. E hoje você casaria de novo? Não sei, eu não sei, não sei. Melhor não falar nunca, né? Nunca é, falar não, nunca. Sei. É, eu não sei, eu não sei. Eu falei que não, nunca, mas não sei. Eu, eu assim, eu, eu curti, foi, foi interessante a experiência assim de ficar casada, ter uma família, criar vários filhos juntos. Essa Porque, você ficou mais de do, 10 anos. Eu fiquei com o Marcelo 16, vai muito tempo, nem muito tempo, 16, 17 talvez. Caraca. É, na, entre namoro, casamento. Gente, bastante te... é. gente e ele é muito baixinho. Como é que é essa história? Eu Desculpa. não conheço. Gente, mas a gente só vai falar do Marcelo aqui? Que horror. Não, não. é que eu conheço ele, entendeu? Mas vamos falar de outra coisa. Você é, um vai novo. falar que ele é baixinho, e vai ficar bem bravo, tá? Desculpa, Marcelo. Só que ele é bastinho ou é né? Tá tudo bem. Vamos mudar de assunto é, mesmo. muda, okay? muda, pelo amor. Falar do ex, oi? Não, não, vamos falar do atual. Mentira, vamos falar do quê? Do, da carreira. É melhor, falar né? Melhor, melhor. Você é tipo Fala, workaholic, assim? Não. Não Já sou. foi? Não, eu dou muito mais. Assim, eu gosto de trabalhar. Primeiro, que quando o trabalho é gostoso, a gente não considera nem trabalho, né? Tipo assim, vocês estão aqui, é gostoso. É, muito gostoso. prazeroso. Gostoso. Eu, eu eu curto muito a minha vida. Eu sou uma pessoa que eu, eu tenho esse. Na minha cabeça, eu acho que a vida é muito curta. Eu odiaria se eu, se eu morresse daqui dois anos e falasse, nossa, eu não fui para um monte de lugar que eu queria ir, não fiz um monte de coisa. Então, eu, eu às vezes abro mão de dinheiro, de coisas que me dariam dinheiro para eu ter a liberdade de ir e vir e fazer as coisas que eu gosto. Tipo, eu. Eu penso muito nisso. Eu acho que se você não tem. O li... que, que adianta você acumular um monte de coisa e não, não viajar, não curtir os amigos, não namorar, uhum. não, não ir para lugares? Eu, às vezes, prefiro ter menos dinheiro e fazer coisas mais de gostosas. Aproveitar. Eu acho que a vida você tem que fazer, como os franceses falam, profiter. você tem que aproveitar. Uhum. cada eu acho que as coisinhas boas, elas juntam as mãos e você tem uma vida feliz. Então, eu tento fazer muitas coisas boas, assim, que uhum. eu me divirta e que eu acho engraçado. Para eu me. assim para e, e deixar de fazer as minhas coisas tem que nossa eu tenho que me pagar muito porque eu acho que a nossa vida vale muito as experiências e trabalho tem que ser gostoso sabe uhum. para fazer uma coisa que você não gosta é, é tortura eu não, eu não sou boa de fazer coisa que eu não gosto sim e além do, do super pop desse como é a, cupi, operação cooperação cooperação copida é. você tá, também é faz tipo no Instagram né eu faço e eu tô com um canal do YouTube que eu já gravei nossa. agora assim eu gravei eu demorei para começar e eu, eu comecei agora porque eu não tinha, assim, uma inspiração. Então, eu fiz... Eu fechei agora um, um programa de... Falando de beleza, um programa bem leve, muito legal. A gente acabou de fazer aí a temporada. Estamos quase... A gente terminou a temporada, né? E... Que legal, é. começou quando? Eu Então, a gente não colocou no ar ainda Porque ah, eu tava tá. primeiro fazendo, gravei ah, tudo Ah, entendi, aí, aí agora, você vai soltando agora Aí eu vou soltando, porque eu me conheço, né Depois começa a viajar, sumo Então eu é falei, melhor vamos, já deixar vamos, é. tudo certo Pelo menos vamos gravar 10 capítulos esqueci, eu dou Ah, sumidas. são 10, você gravou 10 A gente gravou quantos? 10, né? É. Dez? Já, tem, já tá pronto o canal uhum. Qual que é? Pode falar? É a Luciana de É só isso. É, é, já é, tá o lá pro YouTube. povo se inscrever? Já tá lá. Ah, ah, já Luciana fala pro pessoal ah, se inscrever. Não. Eu não sei fazer isso, tô aprendendo agora. Fala, gente, se inscreve se lá inscreva. no meu canal. Gente, se inscreve no meu canal do YouTube, ative Luciana de Ative as notificações. Não, sininho, que... não é sininho, sininho, é. sininho? sininho, sininho. sininho, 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 sininho. Pra não, vai, dá uma força aí, vai. Eu alegrei <laughs> as noites de vocês por 20 anos, agora eu mereço. Não, e tá bem legal, tá bem gostoso. Já tem algum vídeo ou não? Já tem. Já tá tudo gravado, já tem. Não. Não, no ar. Já no canal. Já. Não, da, da série, não. Da série não, mas tem outras coisas bem legais. Ah, tá. É já. uma série que você vai fazer de beleza. Sim, sim. Entendi. Já tem outros já, vídeos já lá. E você fala do que nesses outros vídeos? Ah, é meio de menos na real minha vida, mas não minha vida, só coisas entrevistando gente. Tem umas coisas bem diferentes, assim. Ah, Normalmente a gente acaba falando de sexo, não sei porquê. Sempre chega nesse Que assunto? dia é seu aniversário? 16 de novembro. Ah, é um dia 3. Tá chegando. Tá, 3. Na infer... tá no Inferno Astral? Será que eu devo estar? Eu tô muito. Deixa eu ver. 14. Será que eu tô? tô querendo matar um. Quem vai ser? Que dia hoje? Não, ainda não tô no inferno astral. É, Quanto tempo tô... começa o inferno astral? Um, um mês. Tarde, é. Né? É um um mês? Não. Gente, eu já tô assim, tipo. Então já já é, vai imagina. começar. Minha né? amiga bem a gente fica bem. Tratar ela bem. É, né? Ela tá no inferno astral. Eu... Não, não. Nossa, pode. eu fico tipo. E ainda mais com o mercúrio retrógrado. O que, que é isso? Retrógrado. gente? Eu nunca entendi Trógrado. esse negócio. Retrógrado. Eu também não sei de o nasci. Os... O planeta o tu... da comunicação tá, é mercúrio. o Mercúrio. Ele assim? tá retrógrado, O planeta da comunicação é o Mercúrio. Ele tá retrógrado. De, de novembro? De outubro. Você não tá sentindo que tá tudo estranho, assim? Várias Vamos... coisas ah, erradas? Aí eu sempre acho que tá tudo estranho. <laughs> Por quê? Ah, porque tem umas coisas estranhas que acontecem, né? Comigo o as coisas maravilhadas. Tá... Ah, eu... Eu tem tudo muito estranho, as coisas acontecem. Tipo, você fala, nossa, oi? <laughs> Todas as coisas bem estranhas. O, o canal começou na pandemia? Eu comecei, comecei na pandemia. Hum. Ah. Você gravando sozinha, assim, ou com uma produtora? Não, eu, fi, eu fiz uma produção, eu organizei com a minha equipe, a gente fez uma produção e fomos pra frente. Aí ah, eu tentei fazer bom. um podcast também. Tem um, eu, eu gravei uns, uns uh, podcasts, só que também tudo acaba terminando. Falando sério. Mas, <laughs> gente! Sim, você não foi mais nada. Gente. E não era então, nem sexta-feira! Vamos falar então, aquelas. É. Tá vendo? E não era nem sexta-feira. Porque... Mas quem que você levou já no podcast? Ah, eu já levei a Ticiane Pinheiro, mas não foi pra falar de sexo. A Ticiane falou de outra coisa. A Tiziana, a Hickman, que mais foi? que legal. Ah, a Mari Maria, o Romeu Felipe, que foi um monte de gente. Ah, que legal. Gente, eu vou assistir. Não, é é porque a gente está tão corrida aqui que acaba que eu nem abro o YouTube, eu fico, ó. É, na, na correria. Na correria, Nossa, é uma ah, Mas eu, eu curto, eu. eu, eu eu curto falar com as pessoas, eu acho que a gente sente falta. A gente que é comunicador, <laughs> se não fala, a gente fica desesperado. Na pandemia, eu falo: Meu Deus, e agora? Eu vou ficar com aqui. Não... Falei: Por é, que eu vou falar com a parede? Mas o, o podcast que você gravou era, é, tipo, físico assim? Físico. Ou era... Não, físico. E aonde é. você fez? Na sua casa? Eu fiz na minha casa. Que legal. Ah, que eu fiz na minha casa, foi bem legal. Ah, você não convidou a gente, né? Vou convidar. Tá. Nossa, super vou convidar. Ai, vou convidar. Eu mas agora eu vou convidar, você volta aqui. Tá bom. E a gente vai falar de sexo lá? Ah, que delícia, vamos. Vamos. <laughs> Sempre. Gente sexo. Eu juro, eu adoro falar de sexo. Por quê? Ah, tem quê? coisa. É porque, porque eu você acho tem. Eu vou tem... falar de sexo de viagem de comida. Vai falar mais do quê? Porque você tem propriedade pra falar, entendi. Quem ah, não, não tem, né? Quem não tem, quem não tem. Quem não tem, né? é, quem não tem, tem, tem uma né? tampa pra todas as panelas. É verdade. Eu acho. É verdade. Não a é? gente trouxe a. Ah, você tem que levar a Kátia da Macena, então. Tem que a levar. Sua tem que levar. gente. A levar eu acho, que ela, deve ter ido, eu acho que ela já foi no Super Pop. Gente, deve ter ido, né? ela já foi no Super Pop. Gente, deve ter ido tanta gente no Super Pop. Nossa, já. já foi todo mundo. Eu, eu fui no, no Luciana By Night, eu acho. Você foi? Com o Júlio. Foi o Luciana By Night. Gente, o Luciana By Night era muito bonitinho também. E você sabe que eu achava que ele era mais bonitinho, assim, organizado. Qual que é a diferença do Luciana By Night tipo, ah, o... Totalmente diferente. O... Super Pop é, é mais debate e tal. O Luciana By Night era mais mamão com açúcar. Você entrevistar as pessoas e um programa bem bonitinho, assim, redondo. Era mais entrevista, assim, tipo… É, era mais brincadeirinha, late night, sabe? Um programa meio bonitinho, muito fofo. Eu achava é, ele uma umas, graça. Tinha umas, uma tipo, tagzinhas. Uma é que no, no início a gente fala tag, né? que umas brincadeirinhas, Sim, verdade. É. Muito legal. É é, a luz era linda, o programa era uma graça. Ai, Nossa, gente, deve sabe, ter acabado. E saber também, também. separar isso tipo do super pop ser algo mais debate, Sim. deve ser diferente, porque aqui também a gente entra nesse... Muita gente fala, ah, vocês precisam de, de um roteiro, ou ah seguir... Não, cara, eu tipo, é a conversa a ali, sabe? É fiada, Sim. que você vai soltando e tal. E a gente também não gosta de debater com ninguém, não gosta de. De tipo, botar na saia justa. É. Meu filho que fala que eu tenho que fazer. Meu, o Lucas. Um beijo, Lucas. O Lucas fala pra beijo, minha mãe, você tem que fazer um podcast. Só você falando, ele fala sempre, né? Só, só você. É, é tipo, pode, tipo, você, pode, sabe? podcast. Um podcast. É que acho que o podcast, na real, é assim, né? Começou Sim. assim, tipo... Sim. Microfone e tal, e falando sobre assuntos e tal. só que eu tenho que fazer muito. É. Agora ele tá lá ainda, vai? Tá. Hoje ele tá, no, tá na Califórnia, no show do pai dele. Mas você sabe que, hoje em dia, eu, eu fico me perguntando... Difícil até você fazer as coisas ao vivo, né? Porque não pode falar mais nada. Não. não. É difícil e, às vezes, e, obviamente, a gente nunca tá na maldade. Porque eu não tenho maldade com nada. Mas, às vezes, você... Você pode ser levada para um contexto totalmente é, errado e não é maldade, porque eu, eu tenho consciência que eu não tenho preconceito com nada. Não, mas às vezes você fala uma palavra que alguém que está morrendo de vontade de se doer fala: Nossa, então não, eu gostei. Tem, eu não gostei. Mas não é de maldade, pelo contrário. Então você faz um trabalho todo social, ajuda, fala, fala com as pessoas e de repente, uma coisa que você fala, todo mundo cai matando. É tipo, ninguém tem mais nada pra fazer, a não ser ficar policiando. É, é, é bem é difícil, difícil. Eu fico pensando, né? tipo, em quem sem consciência falaria algo. Tudo bem que tem gente que tem, é tem doente malvado. Né? Né? Aí eu tem acho, gente que, malvada. acho que é doença é, já. Mas malvada. quem só consciência falaria algo para machucar alguém para ofender. Sim. É muito difícil, né? A gente morre de medo. No começo Nossa, também eu falava, é gente. se eu falar alguma não coisa. coisa, eu não conseguia me mexer aqui, porque uhum. eu ficava, meu Deus, eu posso ser cancelada. Tipo, sei lá, alguma besteira. Qualquer coisa que você fala. Não, e a loucura é que nessa época que a gente está tomando conta das pessoas, que a gente está querendo inclusão, você cancela o outro que não tá incluindo. Então, na realidade tá não, tá incluindo nada não está incluindo nada ah. porque justamente se a era é de inclusão você deveria então incluir todo mundo até os que erram porque vai incluir quem quem está falando certo não e todo mundo erra né todo mundo todo erra, mundo erra. Não e não aí erra? mudou tudo aí não pode falar ah, criado mundo eu entendo mas gente você aprendeu que era um criado mundo não é que está falando nem sabe. eu entendo mas não é eu não, que não você não quer ofender a Sim. pessoa só que desde criança você viu que aquilo era um criado mundo ah tá bom agora mesa de cabeceira ok só que às vezes você está programada Pra falar isso não é de maldade. Por que, que você vai falar de maldade? Não, até é. desprogramar, né? É, é. A, gente, a gente sabe disso, a gente tenta melhorar, tipo, Sim. Um, né? O, o vocabulário Sim. ali. Mas é às vezes. Sim, não, não, igual eu tava lá. falando com, com o Agna, né, que trabalha comigo. Que a vida inteira eu falei opção sexual. Não é? É, não, é, é condição, é, né? Orientação. Não, orientação. <laughs> e a Sim. vida inteira eu falei opção sexual. Eu não sei se foi porque a gente foi ensinar. Eu não sei quê. Antes falava opção? Não. Antes falava opção. É opção? Não. É o orientação, é orientação sexual. É a diferença, gente. É quem quer, o que, que quer ou não quer, é né? É porque você tipo você não escolhe ser gay. Você, é isso, né? É, é porque você não, você não escolhe nasceu, ser gay. Assim. Você nasceu. É. E Sim. aí, até você. E assim, eu não, eu não sou, tipo, eu sou é. hétero. Sim. Então, até isso eu confundo, gente. Eu falo hétero. Você é cis? O... Hã? É cis. Mulher cis. O que, que é cis? Cisgênero. É, você é mulher que, que gosta de homem e é mulher que nasceu mulher. Tá, é isso. Agora Lá, tem até o um nome todo. pra isso. cis, eu sou cis. Você tá. é cis, mulher é, cis. E aí eu, eu fico tipo, eu, como não é o, o meu lugar de fala, falar disso, de uhum. LGBTQIA, eu fico tipo, gente, mas calma. Aí o Angel veio aqui, eu falei pro Agne, orientação, eu vim no carro, orientação sexual, orientação sexual. Aí eu falando que ele mas o povo, fica bravo, orientação. fica bravo se falar que não é orientação sexual, assim, não, né? Que tá errado. Tá errado agora. Gente, né? mas é, é muito louco, tem que ter uma Bíblia pra falar dessa. Gente, na realidade, tem um amigo meu, é muito engraçado é que, ele, é que ele é gay. Ele falou: é tudo viado. <laughs> É, mas é, é que a, quem tem propriedade para falar, tipo, é. entende, entende mais. Eu até fico falando, não, eu preciso me inteirar, saber, a gente convive com muita gente, a gente precisa saber o que, que a gente tá Sim. falando, né? É mais ou mas mais é... como é que a pessoa quer ser chamada, na é. realidade, né? É. E, eu sou assim, lá no programa eu falo, como é que você quer? Como, como é que você quer que eu te chame? E aí, eu, como quiser, a gente chama. Tá sim, tudo certo, sim. não Quem quero criar problema. A, é. a Marcela McGowan veio aqui, que ela é ela do BBB tals, e Ela falou assim: "Quando você não sabe, pergunta, é. não sabe? Vai pergunta, tipo, como você quer ser chamada, como você quer ser conhecida, tratada, é, tratada, sim. tals". Acho que assim também é muito mais mais leve, mais, né? mais leve, porque aí você não fica com medo ali de errar, né? Mas acho que a, a, a conotação a também, medo. a gente sabe quando a pessoa tá na maldade, né? Quando a pessoa sabe. tá de boa, você pode até falar uma palavra errada, mas você está de boa. Quando a pessoa está na maldade, você vê que ela já te olha estranho. Hum, é, entendi. É, mas agora é, é engraçado, mas de novo está no mundo que a gente está vivendo de inclusão, de paz e amor, só que não, né? Porque cada vez mais as pessoas estão se atacando aí muita gente botando o dedo na nossa, cara. Nossa, assim. em vez de. Não era pra estar na paz? Aí, nossa, você falou, não pode ser cancelado. Esse negócio de cancelamento e de ataque virtual é surreal. As pessoas sofrem muito. muito. e Então, isso tá cada vez mais. Como é que é? E aí? E as pessoas para defender isso? Pra que isso não aconteça? Uma pessoa erra e cai todo mundo matando, oi? É, eu acho que deveria ensinar, né? De, de... Não, não tem que. Todo mundo erra, gente. Todo Calma. Mundo. Sim, não, é o que eu sim. falo, as pessoas que. Vários comentários que eu vejo assim. Vai, ah, fulano isso, aquilo. Mas se a gente filmasse 24 horas a da vida daquela pessoa, ah, se, ela, se ela ficasse aqui exposta também Sim. ao vivo... É, é difícil dar cara a tapa assim ao vivo. Não dá. É muito. Imagina você há 20 anos, gente. Muito, muito. Como que você lida com isso, assim? É que os tempos eram outros, né? Acho que se fosse... Eu não sei, a gente ia se virar. Eu, eu assim, eu nunca... Eu acho que eu nunca errei, assim, uma coisa que eu... Só... Uma vez que eu falei uma coisa, mas não era de, de propósito, mas é muito difícil. Eu, eu acho que a gente fica com a antena muito ligada quando está ao vivo, de não falar isso, não falar aquilo. Mas. Um eu acho que as pessoas tinham que olhar mais para si próprias em vez de ficar, sabe, querendo julgar. Eu acho que quando você julga a pessoa, na realidade o que está fora está dentro. Então você está vendo no outro uma coisa que você tem em você. Porque talvez você tá vendo no outro ali, você nunca viu outra pessoa. Como é que você vai julgar o que, que ele está pensando, falando? Na realidade, a pessoa você nem conhece. Você não sabe se a pessoa está nem. se tem esse sentimento, se não tem. Então, a gente deveria muito mais olhar para si, nos nossos próximos, próprios julgamentos do, do outro, do que você ficar julgando o outro porque você está olhando na realidade está falando de você né uhum. é você que tem isso dentro é você que está vendo aquilo então eu acho que as pessoas eu acho que se eu pudesse falar alguma coisa e, e falo isso muito para meus filhos é pá, deixa o outro ah é isso é aquilo e aí, o que o que você teve com isso o que é que tem o que o que isso vai afetar a sua vida pensa na sua vida que eu digo resolver seus problemas trabalhar fazer tua, se divertir o que que o outro tem a ver com a sua vida o que que na realidade no mundo budista né que Dizem que ah, os sentimentos e as coisas acontecem, e você observa e você. Eu não só assim. Você teria que manter a sua vida feliz, em paz, e só observar e tudo certo. Mas é uma utopia de você conseguir se manter equilibrada, independente do que os outros fazem, porque você também não sabe. E as pessoas são inesperadas. Às vezes você acha que a pessoa faz um negócio, faz uma coisa totalmente diferente. É. Porque cada um tem uma visão da vida, né? Sim. Tem uma frase que diz: a gente julga os outros pelo que a gente é capaz de fazer. É isso. É, isso, exatamente. é o que está dentro, está fora. O que está olhando o outro é uma coisa que a sua experiência. O outro às vezes nem tem ideia do que está falando. Sim. Hum, Nossa. É Só que eu tô tão numa fase, tipo assim, é, antes eu tinha muito medo de, meu Deus, você cancelar. Meu Deus, tenho medo. Só que assim, eu eu, eu sou eu vou errar, entendeu? Eu erro todo dia porque é, é, é normal errar. E errar para quem também? É. Porque na realidade não é que você fez uma coisa de maldade para É, mas pro outro, a gente é nem isso, Jesus não. agradou todos, né? É isso, então isso. a gente nunca vai agradar. Então eu já tô muito com esse pensamento, tipo assim, ai, que, não vai gostar de mim, não vai gostar de eu mim. Achei eu achei que não eu venha para cá e eu te odiar. Mentira. <laughs> não, não <acredito>. Tá que eu <laughs> parei. Ai meu Deus, nunca mais no seu programa? Eu quero... Mas eu acho que isso Não é tem muito... mais você na Night? <laughs> não, mas o Super Pop. Pode vir, tô brincando, tá brincando. <laughs> Mas eu acho que isso de. Tipo, A Bruna ah, quer ir. <laughs> Eu quero. Esses olhos dela, né? Nossa. Uhum. É, esse lance de. Tipo, ah, eu vejo muita galera que fica só julgando ali na internet, só apontando Chato. o dedo, não tem o que fazer. Não tem. E é tipo, e, e caçar coisa, sabe? Vai caçando coisa só pra. É falta de sexo. Também. <laughs> Você quer já chegar nesse assunto? Não, mas é. Porque a pessoa tá lá sem fazer nada. Sim. Entendeu? Vai não, fazer outra coisa, né? E, e, tipo, eu até parando assim para pensar no meu lado, e acredito que no da Tatá, que ela sempre fala a mesma coisa. A gente não tá tendo mais tempo de ficar de bobeira no celular, porque a gente tá trabalhando, a gente correndo, tá correndo atrás é. das coisas, a gente tá fazendo isso, isso, aquilo. Tipo assim, quando eu vou ver, eu vou pegar meu celular, tipo. Nem fui atrás do Instagram de fofoca, tal. Eu nem isso, vejo isso também. É isso que também dá uma inflamada ali, Tipo, que a galera fica só crucificando. Gente, né? quem dita hoje são esses Instagrams. São. Quem Gente, dita a pessoa que, que, nem que nem vai ser cancelada Eu ou acho não? que eu nem sigo. Me falaram é isso, que coisa. tem um negócio, né? Outro dia tá me falando de um complô, de um que tem um que são todos é muito louco isso ah eu ouvi falar disso não eu quis falar o seguinte que dependendo do, do, do que escrevem do é, é do é que escrevem que, como, tipo como, escreve, né? como? E vira verdade porque é. isso é muito louco uma pessoa mente aí 30 sites vão e replicam isso como se fosse verdade. Você fala, peraí, mas. dá onde? É, então, gente. eu acho que no futuro vai ter uma, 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 uma restrição disso, uma lei. Não que você não possa fazer, mas eu acho que você deveria ser responsabilizado pelo mal que você causa, causa as pessoas. Então você fala assim: a ah, fulana de tal é isso. Tudo bem, você pode falar, liberdade de expressão, só que eu acho que tinha que ter uma lei. Porque depois nunca mais sai o que você falou. Uhum. Ah, você falou, uh, fulana de tal é burra. Daqui a 100 anos, ah, fulana... aí se você brigar com a pessoa, a fulana brigou com ela porque falou que é burra. Quer dizer, repetem, repetem, ah, repetem. Tá. Uhum. Entendeu? Uhum. Então eu acho que tinha Eu acho que em algum momento essa responsabilidade da internet vai acontecer e eu acho muito justo. Ah, ah, sabe é o demais. que eu achava, gente? o que eu, minha, minha opinião, que tipo deveria ser obrigatório você colocar seu CPF para criar conta. Pronto. Hum. Eu acho justo. Hum. Coloca seu CPF e aí você cria a conta. Quantas contas é, você mas quiser? Tem o IP, mas... né? Tem o IP, dá o... pra saber quem é. Ah, mas é trabalhoso, né? Dá pra saber, aí vai atrás. O problema é que no Brasil não tem nem pra nada. Não. Difícil. Até tem, mas não, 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 não rola muito. Eu acho que as, as leis deveriam ser mais respeitadas, as pessoas deveriam realmente ter medo. Não então, se você realizar. processa alguém, você deveria receber o dinheiro. Porque eu acho que se, aí as pessoas teriam medo, porque dói no bolso. Uhum. Eu, só, eu só não entendo por que, que alguém vai no Instagram de outra pessoa, ou no Facebook, ou no Twitter, ou não sei aonde, pra xingar. Se não tem mais nada pra fazer, eu não entendo. É, eu acho que é, deve estar com a vida não. muito. A, a pandemia, gente, acho que piorou muito também. As pessoas ficaram muito. Revoltadas muito... com a vida. E muito em casa também, muito. Muito disponível, eu, eu acho, Nossa, sabe? Nossa, mas aí é o que eu falo. Eu, eu, eu acho que a pandemia foi terrível, mas eu sou muito grata e eu, eu vou explicar. Porque eu acho que de todas as experiências, a gente tem que tirar alguma coisa boa, claro. É, claro que é muito difícil, muita gente morreu de novo, eu não estou falando disso. O que eu estou falando é que eu usei esse tempo para crescer como pessoa, para fazer coisas que eu nunca faria. Organizar coisas da minha vida, projetos, coisas que estavam parados na gaveta e que tirou aquele, aquele fear of missing out, né? É, o FOMO e você realmente começou uhum. a resolver as coisas. Não. Sabe, fear of missing out, isso é uma síndrome, tipo, você tá aqui, mas você quer estar tá lá. Você tá lá, mas você quer estar tá lá. Nunca tá bom assim? Nunca tá bom. Então você é, tá aqui, é. ah, você tá vendo lá no Instagram, tá todo mundo viajando, tá todo mundo nas maldivas, eu tô aqui, sabe aquela coisa? Uhum. Aí você tá nas maldivas ah tá o carnaval tá rolando. Então você tinha essa ansiedade, porque são muitas possibilidades, você tá dividindo com todo mundo o que eles estão fazendo. Quando todo mundo ficou grounded, todo mundo ficou de castigo, ninguém podia fazer nada. Então era você com você mesmo, você com a sua família, na sua realidade mesmo uhum. com o seu marido, com o seu namorado. Com seus filhos, e isso acabou, para mim, é, gerando uma. Nossa, uma auto, um autoconhecimento da, da, do meu momento pessoal, sabe? De você realmente parar de não ter mais nada para fazer, ter que se olhar, olhar para dentro, falar o que que eu quero, o que, que eu vou fazer, vamos resolver. Porque senão você ficava lá parada, morta então para mim é, eu usei esse tempo para resolver um monte de coisa que eu nunca teria resolvido sabe eu me mudei saí do meu apartamento eu comecei a me entender como profissional a parte da Rede TV que eu sou uma profissional tenho outras opções na minha vida e foi, eu acho que para mim foi, foi benéfico essa, uhum. essa questão de, de crescimento pessoal entendi e aí como é que foi para os seus filhos tipo ah então eles de... ficaram comigo uhum. os dois o, o Lucas veio de York ficou comigo e eu adorei. Hum. E o Lourenço ficou é, comigo, com o Marcelo, a gente dividiu e de boa. Sim, porque é que eu vi, eu vi muitas mães relatando. Nossa, o negócio do colégio foi infernal. Que, sem colégio, infernal. Não, infernal, infernal, infernal. Isso eu não posso e nem falar. De... Não, isso é só um absurdo, eu não vou, não vou falar aqui que o povo vai ficar bravo, mas tipo, é, as crianças eu acho que foram as que mais sofreram mesmo, porque esse aprendizado à distância. A minha opinião é que não funciona. Eu vejo pelo meu filho, ele tem dificuldade de se concentrar. Então fica com o computador aqui. Pronto. Aí tem o computador, o iPad do colégio aqui. Aí o computador, aí você sai, tá o computador ligado no joguinho. Tem um telefone aqui que ele está lá no negócio. E quer dizer, tem várias coisas. Na realidade, não está prestando atenção em nada. E você trabalhando em casa também, você não consegue ficar lá olhando. Tipo, como é que faz? Não, e serviu eu... para valorizar muito mais os professores. Sim. Mil vezes mais. Óbvio. Mas acho que escolas, sim. Tudo. Mas é. eu acho que já tinha que ter voltado logo. Eu, eu acho que tem que eu. Agora vai ser obrigado, né? Agora voltou, ah, eu acho. não Voltou? Não, não voltou? nada não. Não voltou? Ele voltou, Lorena. Ah, tá. Já está no colégio. Não, não dá. É, não dá. Que... A criança. Eu, eu acredito. Eu, Luciana, o povo pode até achar que não. Eu não sei. As mães até me mandaram. Eu acredito que esse ano para as crianças foi perdido. Ninguém aprendeu eu nada. Eu também acho. E também de convívio uhum. social, né? Porque não é, só, não é só o aprendizado em si, é o aprendizado em conjunto, é você isso. conseguir dividir, você conseguir saber que não é não, uhum. você brigar e ter que fazer as pazes. A, a criança está aprendendo a várias, socializar, é, né? Não é. é só o caderninho. Uhum. Eu acho que para eles foi um ano muito foi. ruim. E você imagina, a criança a, a, teve várias. Tá se formando, a festa não teve. Gente. Mas todo mundo se ferrou de alguma forma, né, Mas, uma coisa... todo mundo, gente. Todo mundo. Meu Deus do céu. Foi. Mas criancinha em casa não foi fácil, não. O Lourenço. E eu faço o que agora? Eu falei, eu não sei. Eu não sei. O que você Pergunta para seu pai. Liga é, liga, eu não sei. Não sei, tipo, tem horas que sim. Você... Gente, eu acho que você é assim. Tipo, qualquer coisa que a Bia me pergunta, ah, pergunta pro seu pai. Vou jogar tudo pra ele? Não, eu não jogo, não. Aí ele vai falar, pergunta para sua mãe. É. Não, se for coisa de <laughs> eu matemática, um eu jogo. Matemática, química, física, eu liga pro seu pai. Mas assim, mãe é mãe, é mãe né? É. Gente, uhum. Deve ter sido mãe é trash. Porque eu vi a minha cunhada, tipo, trash. um filho de dois anos. Não, aí é trash. Gente. A criança tá começando imagina vai maternalzinho. Pois é, não e, e como tipo, é que explica pra criança não pode sair de casa? Exato e, e quando sai de casa parece que fica meio estranho assim né tipo Sim. agressiva não é, sei eu achei, porque, porque eu não, não entende. A Bia nasceu no primeiro mês da pandemia né eu achei Existe. que ela ia ter. Existe, eu achei bom. Quem teve filho na pandemia é uma graça, porque acabou com esse negócio de, de não poder... Porque, visitar. Não, porque, pensa uma coisa, não poder visitar. Eu também, não, quando nasceu meu filho, não queria que eu visitasse, não. Não, mas, assim, é, você teve tempo com seu filho, que toda mãe gostaria de ter, sem ter a culpa de estar perdendo as outras coisas. Não tá viajando, não está vendo os amigos. Você pode ficar Entendi. esse ano bonding ali, sabe? Uhum. Com seu filho. Gente, eu adoro que ela fala as palavras bonding. Mas como é que fala bonding em português? Não sei o que é, não sei o que, é, que ela está ah, querendo como? falar. É criar um laço, tá vendo? Né? Tipo, tá tipo, Anitta, é, tá? né? Anitta fala umas coisas em inglês, ela não sabe falar. E você pretende voltar a morar fora? Eu tive a chance, é, eu fui chamada para fazer um programa na ABC, não fui. Ah, e, é, então, nossa, se arre assim, arrependimento gente? matasse, eu não estaria hoje aqui para conversar com você. Faz vocês. Tempo? Conta isso. Ah, eu fiz um programa que é o The View, que é o programa mais visto lá, que é com a Barbara Walters, agora ela não tá mais fazendo, e com a Whoopi Goldberg, e me chamaram pra ficar e eu não fiquei, porque eu tava com o um filho pequeno, eu não quis deixar, eu fiquei meio, ah, como é que eu vou fazer, o marido, o filho, eu não fui, nossa, se arrependimento matasse, nossa, eu tava muito morta, enterrada, nem tinha nascido na segunda vida. Ah, porque, mas é a maior emissora do mundo, né, a Disney, ABC Disney, e eu não fui, nossa. Tá, e não dá pra você ligar e falar, oi, gente, tô aqui? Então eu já tentei porque o programa continua, o problema é que quem queria me contratar, que era o presidente da, da emissora na época, não tá mais lá e aí perdi o contato, hum, e... mas eu cheguei presidente? a fazer um capítulo, era, eu consegui, eu fiz um capítulo lá, ah, a Bruna, era o Comendo brigadeiro. Nossa, foi demais. Oh, sabe o que eu queria? Eu vi, eu acho que foi no Danilo Gentili a história do, do coelho. Qual que era o coelho? Ah, do coelho com Bernie. <laughs> da Fórmula 1. Nossa, que Gente, como é essa história, como é por favor. Nossa, ajuda com o brigadeiro. Come. Oh, não Nossa, dieta nessa... foi casa do, do... Qual que eu vou comer? Nossa, esse aqui, esse, esse douradinho tem o quê, hein? Flor de sal, acho que é. Flor de sal? É meio salgado. Como qual? O tradicional, né? Esse Papai e tá mamãe, esse é melhor, né? <laughs> Vamos lá. Gente, eu tô com fome real. Nossa, Olô, então... Lô, tu me uma casquinha? Chegou? Uh -huh. yeah. Bom. Nossa, oh, que é. dieta de merda que eu tô fazendo hoje. Hum... Nossa. Finge que você ainda tá viajando. Na viagem, eu emagreci. Nossa. Hum. <laughs> um pedaço de chocolate na saia branca. Emagreceu, é? Gente, ela Nossa. é doida. Hum. Hum. Pior que não, você acredita? Queria até ser doida, mas não sou. <laughs> pior que eu não sou. Pô, eu falar, você pontane. é muito mo... importante. Eu não sou nada doida, acredita? Infelizmente, eu não queria. Ô, Lô, é o que é guardanapo, guardanapos, pra gente, por favor? Hum. Hum, tá todo, ali, um <risos> <Parece>. <risos> todo mundo acha que é papel Todo mundo acha que é papel A pessoa tá limpando então, o tá dedo falando... da decoração do podcast hum. Pera Então é, Foi assim, ó Eu conheci o Bernie Eccleston, que é o dono lá da Fórmula 1 Que hoje é casado com uma princesa que eu amo de paixão Que é a Fabiana E ele Quando eu fui na casa dele, ele chegou pra mim e falou eu falei que queria na Fórmula 1, ele falou, só se você der fim num coelho. Eu olhei, eu achei que ele estava brincando, né? Definir fim num coelho? É, ele não queria o coelho. Acho que o coelho era das filhas, e ele queria que eu sumisse com o coelho. Ele não queria um fim, fim final o coelho. Ele só queria que o coelho sumisse. Ah, eu não sei eu não porque que... ele não soltou o coelho em Hyde Park, lá na Inglaterra, porque ele era na Inglaterra. E eu olhei e falei, ai, ah, eu... achei que ele tava brincando. <laughs> tipo, ele falou, não, ele falou, I'm serious, eu tô muito sério sobre a história, eu ele falou, quanto você quer para assumir com o um coelho? Eu ia de... gostar de criar um coelhinho. Então. Pega o coelhinho? Eu tinha crico. que ter. Eu pensei, depois eu... é que eu fiquei sem graça. Deve ter dado assim, ó, eu quero tanto, né? Eu acho que ele teria pago, porque é bem rico, eu devia pagar para ficar com o coelho. <laughs> E depois eu soltava com ele no Hyde Park. Mas Ai, eu... coitado, coelho! Nossa, mas no Hyde Park, Chiquérrimo, você quer soltar onde? Ah, é não conheço. Chiquérrimo no Hyde Park, imagina, lá em Buckingham Palace. Ah, lá, mas ele coelho. não vai conseguir se sobreviver ah, sozinho. Sobrevive, sim, tá. Ah, sobrevive, sim. tá. Ele acha é? Alice e vai pra lá. Eu que... <laughs> mas aí eu não fiquei com o coelho, gente. Tá, mas ele não ganhou o ingresso. N não, eu ganhei o ingresso, mas não ganhei. Ele queria pagar pra eu ficar com o coelho. Aí eu ganhei o ingresso, fiquei amiga dele, sou amiga dele até hoje, passei férias agora lá no barco. E como dele. você foi parar na casa gente, dele? Eu quero os ingressos da Fórmula 1. Gente, como ah, é a que a gente fui parar já na sabe casa... como a gente vai pedir? A gente <laughs> sabe. Como é que eu fui parar na, na casa dele? Foi muito louca a história. Foi o seguinte, eu, eu sou bem despojadinha. Alguém me falou, eu falei que eu queria ir na Fórmula 1, eu tava em Londres? Hum, aí falaram, ah, quer aí Eu falei, super, quero. Aí falaram, oh, liga pra esse cara aqui que ele tem uns convites. A louca achou que era, sei lá, promotor. Sei <laughs> lá, velho. ah, tá bom. Eu liguei. Falei, olha, a pessoa atendeu. Eu falei, eu gostaria muito de na Fórmula 1. E a pessoa falou assim: Você quer ir na Fórmula 1? Eu falei, sim, eu falei, tô te ligando para isso. Eu falei, eu quero. Houve aquele momento quieto. Aí ele falou assim: Então esteja em tal lugar, tal tá hora. Aí eu falei, tá, mas quanto é o convite? Esteja em tal lugar, tal tá hora. Aí eu falei, ah, tá bom. Cheguei lá, era uma casa gigante em Chelsea, que é o lugar mais legal de Londres, assim. E. Obrigada. E eu cheguei, e eu fui direto na porta de serviço. Então, eu falei, gente, vai que é, é, tipo, sei lá. E no final, saiu um, um homem, que era o Bernie Eccleston, que eu não sabia que era o dono da Fórmula 1. Como com com coelho. E, e eu com dinheirinho, assim, na mão pra dar, né? Tipo, as libras lá. Ele olhou pra mim e falou, que é isso? Eu falei, é dinheiro. Eu falei, quanto que é o...? Eu falei, Ele falou, quanto...? eu falei, quanto que é o ingresso? Ele... ele, é muito engraçado, ele é sarcástico pra caramba. Outro escorpião. Eu adoro, eu adoro Passion Bunny. Ele olhou para minha cara, me olhou de cima a baixo. Não, falou, vem cá. De um é. <laughs> ele falou vem cá. Pô, Aí eu entrei um... na casa, foi quando eu vi o coelho, porque eu tava na porta de serviço. Aí ele falou How much do you want to take the, the, you know, the rabbit? Eu falei eh... que eu vim comprar ingresso. Eu, eu falei o coelho. Eu achei que ele tava brincando, né? Acho que o coelho fazia uma sujeira. Não, ele só cagam, né? Então. O dia inteiro. Ai, a gente né? é muito fofo ele. É lindo. É lindo era branquinho, todo lindamente. vermelho, era uma graça. Aí ele, não sei, ele achou que eu era engraçado, achei essa louca aqui. Aí falou pra ele entrar no carro. Eu falei, gente, esse cara vai me matar. Aí você eu... entrou no carro? Entrei no carro. Só que não. aí, de repente, entrou a mulher com as crianças, falei, agora você não vai me matar porque tem mulher e criança. E eu não tinha me entendido quem era, até eu peguei, entrei no helicóptero, cheguei lá no. Quem? Não, R, mano. É não, mas. Calma. Você foi. Era no dia da Fórmula 1? Era no dia. Ah, tá. Era no dia. Ah, entendi. Aí eu cheguei lá, todo mundo cumprimentando, aí. Gente, tipo, quem que é? Gente, quem que é? Vocês aterrissaram na quem pista? Quem é CRP RP? usaram? Sei lá, não me lembro onde a gente aterrise, só me lembro que todo mundo falando <laughs> assim. É, todo mundo falando, ah, é, para... oi, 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 falei, gente, quem é esse cara? Eu perguntei muito sem graça pra moça, o que é essa? Pessoa? Como você não sabe? Eu dono aqui do negócio. Eu falei, ai, Meu entendi. Pai. Peguei uma carona de helicóptero. Aí ele me adorou Nossa. e a gente ficou amigo. E eu, eu sou amiga, eu sou amiga da família, já amiga dele, há 20. Antes do Lucas nascer. Gente, Caraca! Eu, é... Sim, hum, muitos legal. anos. É. E aí, ele casou com uma menina que eu amo, uma mulher, né? A, a Fabiana. E eles tiveram um filhinho lindo, que é meu sobrinho de coração, é isso a coisa mais fofa. E eles moram lá? Estão morando na Suíça. Sim, aí, aí eu passo com eles um tempão. Passei agora em Ibiza um tempo com eles, adoro, adoro. Gente, é bom que você conhece gente em todo quanto é lugar do mundo, né? Ah, você é vai e já fica ah, na casa do que povo. a Nossa, fico amizades. e vou ficando tem que fazer amizades é. ali né é. fico e vou ficando. vou ficando nossa foi uma delícia nossa. eu quero voltar Fabiana eu quero voltar Oi, Fabi você tava lá você foi você foi a, a gente ficou quero dois, fui dois meses eu e Renato Renato também quer voltar né a gente quer voltar tá a gente quer voltar Quem é a gente é Renato quer... Renato é o Soltou o nome Renato é o crush a gente é. ficou lá um tempo foi bem gostoso é mas é o homem do coco é, é eu... ele Gente, o suspeito que você o fez coco. engraçado. O homem do coco. Não, ele tava coco. lá vendendo coco. E eu bebo coco pra caramba. Mas ele é de... Eu não entendi, ele é de lá? Do coco? É. Ah, é. A outra cai, Não, é porque não tava tá numa barraquinha? Ele, foto... então. Ele é lá na barraca. É mentira. Do... Você é, é super, que é verdade. É Quem super. Que... Eu, gente, eu não sei, mas... Tava lá no coco mesmo. Não, ele tava lá pra tirar a foto. Não, tava lá. Eu vi, eu, eu peguei o telefone e fiquei... Então você não. Cê acha, a outra cai, né? A outra cai. Escaço. Como assim? Você encontrou ele lá? Mentira, né? Ele é de São Paulo. O Ré de São Paulo. É. E como vocês conheceram? A outra. Eu quero saber. Eu falei. Não, então foi. É, Gustavo, já... né? Quem é o Gustavo? Rê. Nato. <laughs> Qual que é o Gustavo? Tem Gustavo? Não, Ela não achou não, que era Gustavo, não sei porquê. Quem porque é o Gustavo? Com... Gente, Do não nada. sei. Ficou com o um Gustavo na cabeça. Era bom, Gustavo? Não conheço, Não conheço nenhum Gustavo. Nem eu conheço o Gustavo. Conheço dois, Gustavo. Gustavo Lima? Gustavo Lima. É. Nossa, o Gustavo Lima voltou com mulher, né? Voltou. Bonito casal. Gosto, ela é maravilhosa. Também. Eu acho que ela tá saindo da, do papo, amiga. Tá. Óbvio. A gente. Mas o Renata de São Paulo, um beijo. Não acho que, deixa, que esteja assistindo. Olha Mandei só. até o link. Vamos ver que se estiver assistindo. Com certeza. Ele vai ter que pagar o superchat. É que... Pra mandar que... a pergunta? É, é. Todo, na... todo namorado, marido das pessoas que vêm aqui, ou mulheres, enfim, a gente fala, vai pagar o superchat. Quer é. fazer uma pergunta? Uhum. É. Ou Nossa. pra mandar um beijinho só. Vou mandar um beijinho. É, é. dói. Um é, só pra dar. Vocês conheceram um na um internet? Olho. Não. Pessoalmente não, amigos é. Amigos em comum. Amigos em comum. Pode mandar, pode mandar. Tem comida já? Tem, chegou. I food. I food. Ai, food. adoro ser feito especial. Nossa, tô com fome hoje. gente eu eu, eu, Minha f... coxinha vai chegar, hein? Eu me toquei que eu só almocei hoje. Bom, aqui você queria ter feito o que? Mais que são Café da tarde? Ninguém. A toma, não? não? Tem costume de café da tarde. Tenho. Né? É que eu sou do sul, né? Lá tem. Vou comprar Cuca. o pão na padaria. Eu gosto. Eu, eu, por mim, comi o dia inteiro, também é bom, né? É bom, Mas bom pouquinho, dia, pouquinho. Não, eu gosto de comer. Você come muito? Uh, amor, coma muito. Né? Estou fazendo barulhão aqui, né? Um Vai, que... abre, que eu tô ansiosa. A ah, louca quer é comer, está pela comida. Isso aqui é, não é comida ah, ainda. Ah, é o suco. É, é de quê? Gente, pedi vários sucos, pera. pediu vários sucos para Pediu vários sucos, a falou. Vem falou. cá, vocês estão ao vivo todos os dias? Segum, é segunda. Terça, quarta e quinta? Sim. Mês que vem a gente vai aumentar os dias. Nossa, terça, agora quinta, sexta, sábado e domingo? Ah, quase. quase... Né? quase... Todos os dias Jura? A gente vai ficar bastante... A gente não falou ainda, né? Tá um suspense. Oh. Mas a gente vai aumentar os dias na semana. Acabou? Não tem comida? É só pedir suco? Não, acho que tá chegando a comida. <laughs> chegando. Chegou o suco primeiro A gente pediu em dois lugares. Não, porque ela tava tão, tipo, vamos pedir comida aqui. Nossa, eu tô com fome. Ai, você, então, você é, só... sucos funcionais. é. Ai, que bom. Sucos funcionais, É... é. Eu, é, eu nunca de entendi de esse negócio de funcional. Funciona de pra alguma é coisa. De é. O que que é, Lô? Um é de inchaço, que é de melancia com mais alguma coisa. De inchaço é pra Opa. mim. Ah, é de melancia. Falei pra inchaço. Tá, então. inchaço sou eu. A rainha do inchaço. Eu tenho um desintoxicante, que é o verde clarinho. Esse, preciso desintoxicar. É ele firme, que é o de beterraba. É. É ele firme. E morango com acerola e laranja. Pode ser. Não sei o que é pra quê? É, pra, é pra saúde. É a tua cara, é. Bruno. Dar Quando sorte. é funcional, é funciona. Sem canudo? É bater aqui, não? Aquele de papel? É porque agora não pode ter canudo. Não sei se vocês tinham que ter uns canudinhos aqui aqueles. Sabe? É a gente. É, eu tenho um monte em casa. Aqueles trazer, de metal, é. né? Metal. Uh, Boa ideia. Ixi, agora minha monta. Tá... Ah? Tá onde o, o, o canudo, gente? Eu entendi, gente. Vamos falar do iFood. Ela tá assim, ó. iFood, iFood. Chegou rápido, né? iFood. Chegou super rápido. Não e, a, gente. e elas estão ali para trazer o suco? Elas queriam esperar a comida. E ainda bem que trouxeram suco, né? Tava bem bom o suco, tá bom? Tá Vou bom, tomar. Sim. Gente, iFood, melhor delivery do Brasil. Entrega rápido, tem em vários Em qualquer dia, em qualquer, em qualquer hora, qualquer lugar. Baixem o aplicativo, primeiro pedido 99 centavos, gente, gente sério. Capricho. 99 então, centavos, por, por favor. aqui na tela, tem o um link na descrição. E ó, pede aí marca a gente pra gente repostar. Quer passar um alquinho? É bom, né? Encostou nada. Você negócio. sabe que esse negócio de passar um alquinho é assim, é quase uma você é quase obrigado, né? Quer passar um álcool. Vai passar o álcool. <laughs> Se você não, não é passa, você vai receber vai negar, um né? tapa na cara. Você não, nega não um eu álcool. neguei aqui embaixo, porque acaba com o esmalte, né? Aí Sério? A, é. Aí a pessoa eu tava chegando que é o álcool, eu falei, não, como você não quer? Eu falei, gente, tá bom. Eu sou a doida você do viu, álcool. Você viu, né? Eu falei, não, eu não quero álcool, a pessoa, ah, acaba com a mão, acaba com o esmalte, linda. Ah, mas eu sou doida do álcool. Tá com medo do covid? Você já pegou? Não pegou? Eu também eu tenho não. medo. Você pegou? Eu já tive, é. Mas uma vacinada vez, já. Eu <laughs> também tô vacinada. <laughs> eu taquei. Não, mas, mas... mas eu tenho medo. É, já... tenho, hum. medo. Oh, tenho medo. Eu tenho medo. Aí é... eu fico aqui, álcool gel, álcool, o álcool, álcool. É. então. Um salquinho, mas sem uns álcool que não dá. Que é, não é que esse álcool aqui é muito cheiro. Eu sei qual que é esse. Eu gasto mas, mas acaba com esmalte. Bateu no esmalte, hum. o álcool, tipo, bateu no esmalte, foi esmalte. A sua unha é gel, né? Não, é minha unha mesmo. Não, você tá zoando. Não grossa desse jeito. Então, eu faço uma, eu coloco uma camadinha, ele pinta esnotação em ah. gel, tipo isso. É não um é? gelzinho em cima, mas é a minha unha, não é, não é acrílico não. É um não. não. A minha também não. Ela até tem um molejo aqui, assim. Gente! É. Tem um molejo mas porque é ela é mole... molinha. Você toma alguma coisa pra ter a unha dura, assim? Nossa, eu super tomo. Eu tomo, pior que eu tomo, né? Eu, eu tomo umas vitaminas, que até eu faço publicidade, mas juro que eu Qual ajudou que é? A Gummy Hair. Ela... Ah, eu também. Gente, mas ajudou pra Gente. caramba, juro. Eu Juro que a minha unha quebrava demais. E... Não, o que ajudou a minha foi que ela escamava. Ficava, tipo, pe... Você sabe que essas vitaminas são importantes mesmo, né? Se você for pensar, porque se você falta uma coisinha, para o negócio degringola. Nossa, gente, eu fico outra se eu não tomo vitamina D, por exemplo. Vitamina, ah, a vitamina D é tá. Eu também tomo. Muito doido, né? Gente, injeção. consulta um médico, hein? É, mas. É. É porque a gente não toma muito sol mais. E a vitamina D é importante pra tudo. Tem que ter um equilíbrio. É, e importante. eu acho que o sol também não dá o tanto de vitamina D que você por precisa. Porque você tem que tomar né? só aqui. Imagina você ficar lá com o braço pra fora, tipo, de manhã cedo, que você já tá dormindo. Então, toma lá uma injeção. Eu é. tomo injeção de vitamina D. De vitamina D? D? É. Ah, hum, é bom você 100, dar? 100 mil, Opa! não sei o quê. 150 mil, não é uma coisa assim? não sei. Mil. Dizem que você também pode tomar um comprimido uma vez é, por semana. É, que é 10 mil. Hum. Eu tomo todo dia. É. Mas é de... Você pode tomar uma vez por semana. Eu também não sou médico, melhor não falar é. nada. Né? <laughs> toma lá o Gummy Hair, que faz, tem tudo. Hum. E é bonitinha, só que tem que segurar para não comer várias, porque é. só pode duas, E né? é bom, né? O gummy, o, o gummy tem vitamina D. Tem, tem tudo. Tem. Nossa, é bom. E o ah. de uva agora, vocês provaram? Não. Gente, não eu não tenho o de uva. Tem o de uva? Tem o de uva, novidade. Eu não ganhei o Eu ganhei, você escondeu? Gente. logo me hair. Eu amo. amo. Não, Você sabe o que acontece? É que de vez em quando dá vontade de comer mais de um, que Sim. não pode. Então elas escondem. A, a, juro, esconde. Na minha, no meu próprio banheiro tem coisas. Se de noite eu fico louca pra pegar alguma coisa, não acho, e elas fingem que não some tudo. Como que é na sua casa? Tipo, tem. As meninas ficam lá sempre, assim? Porque você trabalha muito de casa, né? Então, você sabe que eu, eu, tenho, eu tenho a minha sombra, que você tá vendo. Como que ela é, chama? A, a Karen. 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 A Karen é minha sombra, Oi, Karen. meu anjinho. Mas normalmente assim, eu, eu gosto eu, eu tenho uma coisa meio de gringa, eu gosto de chegar em casa e não ter ninguém, eu curto ficar uhum. sozinha na minha casa, assim, sem, sem funcionário, sem ajudar De ajudante gringa, de lá. porque é realmente isso, né? Não tem muito lá. Não, não, lá não tem empregada todo não dia, tem. funcionário do lar que chama, né? Não pode é. chamar de empregada, como é que chama? Funcionário do lar, né? Ah, como é que é? Mar, é. e, e elas são colaboradoras mesmo, né? Que te ajudam oh, pra cá. Nossa, oh, nem que me fale. Isso? Gente. E, mas lá é tipo, agora eu tava falando com meu filho que tá em Nova York, que a, a Beth, que é a colaboradora de lá. que ah, eu vou estar tá lá, eu vou estar tá lá um, um dia, tipo, vai um dia por semana e só, só. E se vira. Só que os Estados Unidos têm. Uma estrutura para isso. Então, é. você já está, as coisas são. Você já, as coisas, apesar que o Brasil, agora, a pandemia melhorou muito, até com delivery, pick-up, essas coisas uhum. todas, as pessoas estão mais é, adeptas uhum. a pegar coisa na internet. Os Estados Unidos já era assim antes. Mas eu, eu gosto, assim, chegar em casa e de noite não ter mais ninguém. Eu me viro, vou, é minha casa, eu vou na cozinha, deixam tudo preparado, claro, o povo me ajuda pra caramba. Uhum. Mas eu, eu gosto do silêncio, de estar na minha casa. E, e, tipo, porque eu acredito muito na energia da casa. A minha casa é minha, eu não quero ter energia de um monte de gente. Uhum. Não e quer não... sentir mal lá dentro, né? Não, não é nem isso. Eu não quero. Eu, eu, eu go... A casa é minha, então eu acho que tem que ter muito essa energia minha. Então, Seu espaço, é, né? Eu chego no fim de semana, não tem ninguém, tá tudo certo. Eu... Quando você gravava o ao vivo do TV Fama, acabava. TV Fama não. Super Pop. Super Pop. pop. Gente, TV Fama do nada. É da Rede TV também. É, que tá bom. Pelo certo, menos né? é a mesma é, emissora. Tá é, é você... <laughs> Qual que é o concorrente de Super Pop? <laughs> tem, né? Não. Nesse, nesse não, estilo. Não, não tem. Assim? Não teve um, nenhum outro talk show à noite por 20 anos, ao vivo, Acho nada. Que não Só mesmo. Mesmo. Então tá tipo... Você terminava tipo 11h30, né? Aí você chegava. Meia-noite. Meia-noite. Eu dormia dormi às 3 chegava... da manhã. Como que faz para desligar ali? Porque você não desliga, você fica tipo. Eu dormia às né? três, quatro e eu fiquei muito brava quando o programa passou a ser gravado e é mais cedo. Para mim foi muito difícil tentar ir dormir mais cedo. Sério? É, Eu não curto. Até porque eu eu perco o jantar com meu filho, que era uma coisa que eu gostava de fazer. Então agora eu não tenho esse prazer. Não consigo jantar com meu filho. Mas tudo bem. Também eu consigo fazer outras coisas, e dormir um pouco mais cedo. Mas eu uhum. acabo acordando no mesmo horário. Que hora você está dormindo agora? Olha, ontem eu fui dormir tarde. Eu fui dormir na uma e meia. Mas, eu não, tipo, eu acho que antes da uma e meia eu não durmo. Né? É, eu sou assim, então, você eu... é a mais noturna, então, né? Ah, eu sou. Nossa, de manhã me esquece. Nossa. <laughs> nem fala comigo. Nossa, Nossa nem fala imagina, quando Imagina, entra, pra entrar, né, pra, pra, pra ter que me acordar às oito e meia, eles dá. ficam discutindo quem que vai bater na porta. <laughs> não é, eu não faço nada, eu não sou gritona, mas vê que o um humor não tá imperando. Tipo, ah, não dá, gente. Pra, o Fabiano, meu assistente... Patroa, eu. Ah! Era só pra avisar que ela saiu, né? Falou e saiu falei, correndo. Me dá mais meia hora. Foi assim. Hoje foi assim, né? já assim, o recado, né? Bateu na porta e eu tenho um sono super leve, então uma batidinha já me acorda. Já acorda. Patroa, eu. Que horas são? Você tem terapia? Eu falei, desmarquei. <laughs> Nossa, eu queria só dormir, tava muito cansada. Eu acho que, tipo, 10 horas eu tava com a gente. Não dá pra acordar às oito, é ruim. Nossa, a Bia acorda às sete horas da manhã. Então, mas deve dormir... Deve é, ela dorme mais cedo, ela dorme às oito e pouco, só que aí eu ela não, não durmo, né? Eu durmo uma tarde. hora da manhã, no mínimo. Quantos Também? anos? A Bia, um ano e... Oito e pouco tá tarde, né? Oito e pouco da noite? É. Né? Tá tarde pra ela dormir? Claro, para uma criança de um ano tá tarde. É. Óbvio. Ela tem que dormir que horas? Ah, eu, assim... Oito no máximo. É, então. Ela vai pro quarto mais sete e meia é aí, isso, oito é, horas dormir. É isso aí. É. Oh, fofa. É é. fofa demais? Demais. Ai, gente, a Bibia é demais. Ai, gente, que delícia. Não, Meu eu Deus tô a vira, é aquelas mães que ficam falando da, da filha. Você sabe que eu. <risos> <risos> eu tinha. Eu vou falar o nome. Minha mãe. Minha ah. mãe tinha uma vizinha. Eu não vou falar o um nome pra minha mãe não ficar brava. tinha ah. uma vizinha que toda a época de Natal, era assim, no dia 24 de Natal, tem aquela ceia de Natal, né? Aí a gente descia pro outro andar pra ver, pra falar com essa amiga da minha mãe. E ela começava, eu juro por Deus, todo ano ela pegava e, e aí tinha uma televisão, o, o álbum, ela mostrava as netas, a meleca da neta, uh -huh. a primeira, primeiro dente, o primeiro dente <laughs> e eu tinha, eu era adolescente, eu ficava olhando aquilo e falava: "Puta que eu pari, eu nunca vou fazer isso, a gente faz igual, né?" Chega a pessoa: "Vê meu filho, olha que graça, como ele é lindo. Não. Olha como ele é bonitinho, mostrando a Bia de unicórnio aqui." Nossa, né? a pessoa já fala assim: "Ai que saco." Uh -huh. Então, assim, eu sempre lembro, eu falo: ah, eu fico me lembrando da Tia, não, a tia Sônia, eu falava, Tia Sônia, pelo amor de Deus, não vou fazer igual, tô fazendo igualzinho. E a pessoa tá, ai, que legal, né? E você fala, nossa, só entende de filho quem tem filho. Quem aí, tem, uh -huh. não tem, tá não ligando. É, pois é. Desculpa, não gente, tá que eu mostrei para todo mundo aqui hoje. É, tá vendo? Ai, que bonitinho, primeiro <laughs> dentinho, então falar que linda. Caguei. que ah, não, eu vou pegar dentinho. esse momento para falar que eu não aguento. <laughs> não, sabe o que eu gosto Que Eu vou comentar. Aqui a gente fala, não, não vou falar o nome, a ela. É tia Sônia? É é? A tia Sônia? S... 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 Ai, ah, falei. A tia Sônia falou o nome. Pronto, e fala em tudo. Pronto, então, todos esses dias eu vi é um nome de um ex meu que eu contei uma traição tal. Você falou o um nome não vou falar, do nada falei. O que, que ele tinha feito? Quem te atraiu dele é você? Ele. Mas todo mundo não? Você nunca foi traída? Só fora ele? Mas como é que você descobriu? Descobriu. Como? Lá vou eu de novo. Ela viu. Eu vi no... Adoro você viu? Isso. Eu vi nas mensagens de... Mas você de ficou M... olhando? MSN, ah, né? Tipo, aconteceu, né? Não, não, eu entrei. Ah, então. Fui atrás. Cassei, né? E aí, valeu a pena? Terminou? Terminei. Voltei. Aí, nem é deveria ter visto. Terminou. Não deveria nem ter visto, tá vendo? Ai, se fosse lógico. escorpiana, teria voltado? Não sei se eu teria nem terminado. Depende do bofe. <laughs> Depende do bofe, no momento da minha vida dependendo de quem é, no, agora vai ficar aqui. Só de raiva, <laughs> vai continuar comigo. Eu acho que quando eu era mais nova eu era mais impetuosa assim, sabe? Agora eu acho que o troco vai levar, né? Chegou. Óbvio. O troco vai levar. <laughs> Ai, mas eu não sei. Eu acho a que outra parte eu, da fute. Eu acho que é mais importante saber se você quer, a pessoa não quer, qual era a situação. É o que eu falo, eu eu acho que traição é muito mais do que o ato carnal. Eu acho que a traição da amizade, da sacanagem, virar tua cara, desmarcar com você, mentir. Tem todo um leque de coisas. Uhum. E eu acho que a pessoa ficar com outra, não é o combinado, já é muito chato. Mas se você vai perguntar e a pessoa fala na tua cara, não, não fiquei, você sabe que você tá sendo otária, é dar um ódio. Uhum. Dá vontade de você, pá! Uhum. Fala, meu, fala logo. <laughs> Entendeu? Ah, eu gosto de provas também. Gosto provas de chegar, chegar com todas as provas assim na. Então, na não mente. pode falar nada na hora, Ai, tem que ficar minha só Deus na observação. Ó, cabelo na minha então, só que aí ele acordou na hora que eu tava vendo. Então já tava as <laughs> provas lá, entendeu, amor? Você já tentou. Gente, já tentaram pegar aquela cara do. Já, eu quando era mais. Sabe, pegar o telefone e abrir na pessoa dormindo? Só que de olho fechado não abre. Mentira. Sério que não Óbvio. abre? Óbvio! É, precisa do olho, verdade. Gente, tô chocada ah, que você fez isso. Aí o dedinho aqui, né? Dedinho também já tentei, Opa, o dedinho, a pessoa drogada e prostituída, o dedinho lá. É. O problema é que você sabe que você vai achar alguma merda. É. Se você tá procurando é porque tem. Você não pode invadir o telefone dos outros. uma coisa que eu já aprendi. Não é, não, tá fora do, é difícil porque dá vontade, só da curiosidade. Nossa, eu não abro não. É, eu Caramba, não, não quanto a coxinha. Mais, hein? Não mexo mais agora. Porque ah, eu acho que assim não dá pra mexer. Deus dá, ele ele dá um jeito de chegar até você. Chega. É, tem tem de novo, tem que ver qual é o combinado, né? Ah, Mas eu acho assim. É, também tem o que eu acho que a gente sente, porque você fica magoada, né? Quando é. você está gostando de alguém e a pessoa está te sacaneando. É muito ruim. Mas no final, quer dizer, ela vai amadurecer de menos que também. Se a pessoa não tá é. afim de ficar com você, o que que faz, né? Ué, tchau, né? É, não Mas tá, afim, não nada. tá afim. Faz, nada? Chegou a coxinha de batata. É, doce. é essa aqui? É. Hum. Vamos ver. Esse aqui é. Esse aqui é pra é funcional. De eu peru. adoro isso aí. Funciona pra quem? Funcional! Nossa, bom. Só que não é de batata doce. É. Não é. É? É. Hum, tá Tava ruim? aqui, coxinha de batata doce com frango. Não hum. é essa não, hein? Será que é? Uhum. Essa aqui, ó. Bem boa. Uhum. E tem colinho um de tapioca com brócolis e queijo. Nunca mais vou comer. Muito bom. Delícia, né? <laughs> Ah, aquele silêncio, gente. É eu tô com muita Mas fome, você não desculpa. tem namorado? Fiquei tem um ano acabou. Quanto tempo, já? Casei? Olha lá, casou. Quanto tempo? Eu casei casei o ano passado. No papel, assim. Mas já tá muito tempo junto? Ah, uns três anos. Apesar Tudo que a, pan a pandemia valeu por 10, né? Então, pois é. A pandemia só de a pandemia separou agora, anime. amor? Não separa nunca mais. É, exatamente. É. Mas é que pra mim não mudou muito, porque eu já trabalhava de casa e ele também. Então, pra mim. Não mudou, mudou nada. Nada, não, não é nada, nada. Também, também não. Então, foi bem tranquilo. Nossa, tá uma delícia. Tá bem bom mesmo. Hum. Fala. Fala, conta. Você já levou a Narcisa no seu programa? Para. Vixi. Como a gente inventou, né? A pessoa, ela nunca nem tinha ido na televisão. Pensei que tinha alguma rede. Gente, Ai, a meu gente Deus. A, a, o Super Pop, a gente tinha até um quadro com a Narcisa antes da Narcisa. Deus é... Deus do céu, a gente tá a louca a gente quer pra trazer ver. a Narcisa aqui. Ela é demais. Antes dela de ser. Ela sempre foi a Narcisa, mas, tipo, antes foi, acho que foi o primeiro programa que ela foi. Ela já foi o Super Pop hum. um bilhão de vezes. Então, você tem o WhatsApp dela, né? Eu acho que eu tenho. Você quer? Eu acho que não posso quer. dar isso, <risos> <risos> Mas ela é muito gente boa. É? Ia ser demais ela aqui. Não, a gente tinha um quadro lá, era, eu acho que era Ai Que Loucura. E ela falava Ai Que Loucura e ela falava lá os negócios. Ela é muito engraçada, era aquilo mesmo. Ela é, ela é aquilo, muito né? gente boa. Ela é hum. aquilo Eu ia perguntar da, da, da vida de modelo, assim, porque eu sei que tem muita gente que ainda sonha com isso, né? tipo ah, não, agora todo mundo quer ser blogueira, né? É, mas eu acho que tem, o, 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 o modelar ainda continua, né? Tipo, não. Sim, mas agora corte. a pessoa não precisa. A pessoa tá querendo ser blogueira, apresentadora, influencer, que até agora eu não entendi o que, é que influencia, mas tudo bem. É... A gente é isso, tá, Luciana? É, eu também, mas eu não sei quem, quem tipo, e aí, o que, que, que aí? Quem influencia? Pensa. O que, que, que influencia? Hum. Ó. Eu compro coisas se eu vejo alguém falando sobre. É difícil não, ir eu ir em loja comprar. Eu, eu sou muito influenciada digitalmente. Tipo, não, não posso coisa eu compro tudo, entendeu? Ai que amor! Não, eu eu, confio na verdade eu acho que eu também, porque eu acabo comprando de pessoas que eu vejo já. É, é, você você mais confia que você é tá verdade. Ali. É verdade. Ou eu sempre pergunto também, tipo, ah, o que, que os seguidores acham daquele produto? É verdade. Você é, mas eu boa... acho que é mais do que isso, né? Eu acho que você tem que tentar influenciar numa coisa boa, né? É, então. Mas aí também por eu fico meio assim, por exemplo, ação social. Eu faço pra caramba, aí às vezes eu fico, vou postar ou não vou postar, porque se posta, tá querendo aparecer. Ah, é, é. Aí eu não quero postar pra influenciar, o povo não aparece mais. Sim, é. E aí tem aquela coisa, né? Posta ou não posta? É difícil. É, pra não ficar querendo aparecer. Mas tudo bem, posta, de... tudo certo também. se fez uma coisa legal, às vezes eu também não posto, você fica pensando e parece que não faz. Mas é legal para influenciar as pessoas a, a se ajudarem e fazer coisinhas. E não precisa ser uma coisa hum. muito grande, né? Sim, se ajudar uma pessoa já tá bom. Já tá bom, claro. Hum, mas isso que eu tava falando, tipo, da vida de modelo, assim, porque passa muito perrengue e o povo Nossa. não sabe. Tipo, eu acho que só vem o, o, o que é... Só vem o... o a Gisele. Não, o pronto também. Você só vê a foto feita, só vê o desfile, Nossa, só muito, vê o... ver perrengue. O depois, né? Nossa, e o povo não entende perrengue. o tanto que é de perrengue. Nossa, eu acho que eu nunca passei tanto perrengue na minha vida. Quando eu era modelo, era muito perrengue. você foi bastante tempo modelo, né? Muito, <laughs> muito. Não é tudo que você pode imaginar. Teve algum, tipo, muito marcante, um perrengue que você falou, gente, nunca imaginei que ia passar isso? Olha, mais. eu fiz uma... Eu tava fazendo uma... Eu acho que era uma... Eu tava fazendo pra Vogue e eu me lembro que o penteado era muito apertado. Hum. Eu tinha 13, 14 anos. Era muito apertado, muito. E eu tava chorando, tipo, tava doendo muito a minha cabeça. E eu tinha um... Era um cocar, um negócio. Era... Tava horrível. E eu, na época, a diretora da, da Vogue, na época, ou era, enfim, a produtora, alguém lá, que eu sei o nome, eu não vou mencionar aqui agora, ela falava assim, modelo não reclama. E eu... Gente... Saía lágrima, tava doendo demais. E o fotógrafo foi um fofo. O, o Luiz Crispino... Querido, até hoje, um grande fotógrafo. Ele ficava com pena. E cada vez que parava de fotografar, ele tentava segurar um pouco essa, essa cabeça, essa, essa coisa para tirar. Nossa, quando tirou aquilo da minha cabeça e para desamarrar as tranças, doía, que você não queria nem desamarrar, sabe? Mas eu já passei vários perrengues. Já peguei pneumonia, porque a gente tinha que fazer foto de, de, de biquíni na neve, com o pé no chão. Não. Já. Tudo que você possa imaginar. Já caiu. Uma vez eu estava em Dubai trabalhando. E tava 50 graus, e o fotógrafo tá tirando, tava tirando de maior, o fotógrafo tava tá tirando a foto de cima, assim, numa escada. E eu... Gente, estava um calor, e eu falava isso não vai não sei eu comecei a ter aquela sensação que o negócio ia dar ruim de repente eu, eu olho juro o fotógrafo se desequilibrou hum. porque estava muito quente e eu, eu só me virei assim e o cara caiu o do meu lado assim com Ih. câmera com tudo que foi péssimo assim meu deus eu já passei muito perrengue eu já fui para África uma vez fazer trabalho três pessoas da equipe pegaram malária uhum. nossa eu tenho um tumor no pé direito de tanto usar sapato apertado que? sério é, sim é tipo Nossa, mas, gente. É, mas é até comum, mas é um cisto de tanto você hum. usar sapato muito apertado assim, tem esse tumorzinho do lado direito. Então, muita coisa. Muita, Nossa muita senhora. coisa, assim. Você não. assim é, Não é aquela coisa. Não, amiga, o cabelo... eu também. Eu, eu era modelo. e né? A história de ir no teste, meu Deus do céu, é humilhada. Sempre... Não, e acaba com você, você se sente a mais feia do mundo. Isso eu, eu sempre falo que, que eu tenho problema de autoestima que eu me acho feia e que eu, eu sou horrorosa e tipo as pessoas falam como assim eu acho que você vê tanto que tem de errado com você não, isso aí não é uma crítica a a indústria dos modelos porque é uma coisa que eu gostei muito de fazer e faria de novo mas na na época que eu era novinha e eu ia as pessoas focavam muito no que eu tinha de não de ruim então uhum. que eles achavam ruim né que na realidade ah, o nariz, meu nariz é redondinho, ah, tem que fazer plástica. Ah, você tem o um olho gordinho, tem que fazer plástico. Ah, sua perna é muito comprida, nossa, o braço. Quadril, é muito... mas o quadril, eu nunca consegui ser tão magrinha. Ah, o peito podia ser maior, a bunda tinha que ser menor. Ah, o cabelo tinha que ser maior. Pô, ferrou, não sou eu mais, né? Só que você foca nessas coisas, e isso, no meu caso, vou dizer de mim, eu carreguei isso pro resto da vida. Então eu tenho algumas coisas que. As seguranças. Eu não, só não me acho bonita, entendeu? Você, você acorda todo dia de manhã e aí as pessoas falam, nossa, você tá gato, você, você fala, nossa, né, obrigada, com aquela cara assim, mas na realidade tá falando com quem? Sabe? É que você já acostumou, tipo, não acostumou, mas escutou tantas coisas diferentes disso. É, não, que você, não é que eu me ache feia, mas eu. Não, é porque não é, né? É, não é que eu sou feia, mas quando eu tô bem arrumada, falar, ah, hoje eu tô, hoje tá tudo certo. Mas a gente foca muito nas coisas, você acaba não gostando de coisas que apontaram muitas vezes para você. É porque te falaram que o seu nariz Muitas é vezes, isso, que você é. acredita, né? Nossa, que você acredita às vezes que eu não Muito fiz plástico né? no meu nariz, graças a Deus. Eu Pelo não imagino de meu nariz sendo diferente. Imagina eu? Eu tenho umas pessoas que fazem e fica ótimo, mas eu não imagino a minha cara sem o meu nariz, ainda mais que é na cara. É né, que tem, tem narizes que são feitos para pessoa. Assim, o seu. Né? Então, se você operar onde? Um Imaginar. Tipo, a Raquel, por exemplo, uma nossa amiga, tipo, ela tem um nariz Maravilha. marcante, marcante. Mas Isso é combina bonito. Combina ah. com ela toda. Com e você não sabe inteira. como vai ficar, né? Porque não é uma coisa que você vai lá, escolhe e coloca, mas a é uh, gente fica <laughs> ruim. Eu, eu fiz e eu morria de medo. E ficou bom? Você curtiu? era, olha, Não, é, não sei se você curtiu Ficou bom Não, porque tem que saber se a pessoa curtiu, né Porque, é, porque vale que... pra gente tá ótimo, mas às é, vezes a pessoa eu, tem não, mais pra Não, pra mim tá ó, incrível Eu achei que ficou ótimo Não, quando... pra mim tá incrível Porque se você não, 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 não olha e diz que Porque tem gente que olha e fala, nossa, não deu certo Então, eu, eu, a única exigência que eu fiz pro médico Foi, eu tinha 14 anos Como que você hum. fez? Por que, que você fez tão cedo? Porque eu era, eu, eu tava era na feio, fase de Ah, eu tinha o carocinho ah, aqui Ah, então você não operou o nariz, você só fez aqui Não, aqui também eu acho eu acho. Aqui na ponta não mexeu. Ah, então é esse que é o problema, é mexer na ponta. Eu acho. Então aí, aí e eu era na época que eu tava modelando e aí escutava toda vez no meu aí, nariz. Aí. E aí eu falei, encanei no meu nariz. Falei, gente, não, não, não gosto do meu nariz. Quero tirar esse nariz, ok. E aí fui operei. É, mas gente. você não mexeu na pontinha. Não, não. A pontinha é problemática. Tem uns que ficam muito bons, mas imagina eu com uma pontinha quadrada agora no meu nariz assim. É que e também é, é, é tipo. Moda, né? Porque aí tinha a moda do que todo mundo de silicone, todo mundo peito grande. Agora, aí depois peito todo mundo tirando silicone, aí faz preenchimento, faz a harmonização facial. Agora todo mundo tirando a harmonização não, e, o, ah, e, não o dente, e o dente, todo mundo com as facetas. Só que faceta <laughs> tem que colocar direitinho, tá? Porque quando coloca errado, aí grita. Tem que é. tomar um cuidado. É, você tem, e eu não, Deixa eu ver. Ah, ah, o mas bonito. é direitinho. O seu é, dente, é. né? É. Não, eu tenho medo desse negócio de faceta. Imagina se cai, está viajando, cai um. É, Já aconteceu comigo. Um com super quê? Não, para. Um super bom, não Para, mas Já aconteceu comigo. Ah, mas tava na Califórnia área, né? Gente, Já aconteceu. Caiu aqui, sem grudar o dente. Não, só que assim, a sorte é que o meu dente, ele tá inteiro embaixo. Como tá. que faz isso? É porque é lente. O meu não é faceta, entendeu? Mas tem que dar uma lixadinha. Não, mas é, é, tá lixadinho meio que pra deixar, assim, ah. pra entrar a lente, sabe? Não tá tipo. Não, não é dentinho de, de, de vampirim? tubarão. O da Bruna é de tubarão. É assim, vampirinho amor. É, não é amiga? É, e aí, é? por que você fez é. isso? Amor, não será de graça. <laughs> Pergunta! Mas como era seu dente antes? Eu queria perguntar. Era, não era lindo? Era, ah, os olhos do, do pai. Né? Você jura? Mas assim, era muito pequeno. Ai. E aí eu, era meio tortinho, assim, estranho. Eu a, recebi a proposta e falei: opa. Estamos aceitando, só que assim, eu não tinha noção de que ia raspar tanto, entendeu? E oh. raspa muito, ou seja, eu não tenho mais dente. Se, isso, isso é se um dia acabar, vou ter que colocar implante. Amiga, mas seu Para. dente. Eu não acho, tipo, eu acho super é natural. natural Por ok é. Eu acho, porque não tá aquela coisa branca. Ah, não, é, eu, eu escolhi não. o eu também uma escolhi cor, uma cor é, okay. os, é porque que senão não fique fica... um muito diferente da, mas da por que de baixo? Que não, isso que eu não entendi por que que não faz o de baixo ah de baixo não aparece é, né o, o meu claro de baixo que é, aparece é retinho já não tem essa mas por que que faz só o de cima e não faz o de baixo gente é porque é caro melhor fazer o que é de graça de graça é de, é, os de cima <laughs> Gente, mas aí você tá lá com teu marido, aí cai, aí... Amor, eu tenho muito medo disso acontecer. Aí. E já fazem... Eu coloquei em 2014, final de 2014. Não caiu nenhum? Não. Aí não vamos falar isso, né? Porque Imagina, é você tá assim. na viagem, cai... Não, ó, aconteceu isso. Aí eu fui morder... Aí. Sabe aqueles chips de banana duro? Sei. Duro. Sei. Mordi, fez assim... Aí eu... Gente, o que é isso aqui? Aí eu peguei <laughs> o meu dente. Era seu dente. Era, a capinha da frente, né? Para. É, tipo, uma capinha assim. Aí eu... Que isso? Aí eu fui olhar, eu, gente, é meu dente. meu dente, E que... eu tava no aeroporto, eu tava no aeroporto sozinha. Compra uma cola. Aí eu mandei mensagem pro dentista, eu falei, o que que eu faço? Aí ele, mas o que que aconteceu? E realmente, eu mordi um negócio muito, acho que eu teria quebrado meu dente se eu tivesse mordido aquilo. Tava muito duro, tava passado, sabe? Foi, foi ruim. E aí ele falou, meu, cola com o super bonder. Né? quando então, você chegar, cola. Quando você chegar. <laughs> A uma coisa bonitinha na faceta é que faz o canininho, né? Eu acho bonitinho. É. Aí, o canininho que já arranji todo. Aí fica canininho. Por quê? Ah, o seu, o, o dente seu... normal você perde a guia, que você fica de noite. Aí quando ah, você bota. Não fico, não. Todo mundo fica. Você acaba. Não, dur você tem... de boca aberta. Amor, mas Bário? no final, em algum momento. E aí quando. O canino acaba que quando você coloca. Ó, o Covid. Coloca, coloca a faceta e faz o canininho. Aí fica bonitinho, né? É. Nossa, o meu eu fiz uma cirurgia. Tirei a gengiva, raspei a gengiva era muito pequeno, mas deu uma luz assim. Não, mas isso assim. é legal. Quando a pessoa tem um dente muito pequenininho, fica bonito. Era. era... É. Assim, tá eu... Com esses é olhos, bonito. amor, você pode ficar de boca fechada por toda da vida. Inclusive Toma. máscara foi bom para você, né? Máscara. Só de desca... só esses desca... olhos. Ah, ah não, mas escondeu. Mas... essa outra preciosidade que eu tenho no rosto. Não, mas com esses foi olhos. Cara. Aí, que... Quem Ana. que tem esses olhos? Minha mãe. Olho lindo. Minha avó tinha um cl... mais claro ainda. Mas é lindo o olho. Ah, obrigada. Mas, imagina lá só de né? Amiga, seus irmãos não tem, né? Só o Leandro? Não. O Leandro não tem, o Tico tem um mel, assim. Gente, só, só de... ela. É, beleza pra menina, justo. Gostou? Imagina pros irmãos, eu falar. Não, mas ele é volte. homem, deixa pras meninas. É, né? Eles nem devem ligar. As Eles ligam. Eles ligam. <laughs> Eles Eles ligam, ligam. Muito. É bom, né? Tem olho o, azul. o do meio liga muito. Que é arrasado. É que não tem nada. Ele fala, só sou adotado, não é possível. Ele tem olho castanho? Tem castanho, castanho. Escuro. Ah, é, então... Mas a gente Acontece. é bem parecido, então não tem como. É, e o olho azul é bonito. Assim, o dela é tipo, dá uma luz, né? Demais. E meu pai é boliviano. É, nossa. Olho escuro também. Então, seu irmão puxou. Meu irmão puxou pro meu pai, os dois, né? E eu puxei pro lado da minha mãe, que é italiana, tal. Que lindos Italiano olhos. Italiano com árabe. Nossa, bonito mesmo, né? Oh, sabe o que eu queria perguntar? Agora pergunta, pergunta pessoal. Hum. Se quando você engravidou, sofreu muito preconceito, tipo, das pessoas falarem muito, assim, porque deve ter sido notícia geral, né? Acabaram comigo. Foi a, foi a a época mais difícil da minha vida foi um terror sem fim. Isso que não tinha internet. Foi um terror sem fim, foi uma coisa de louco. E era tipo Infernal. na mídia, né? Imagina. Foi. Foi in, in, indizível. É, eu tenho mais de 500 capas de, de jornal, sei lá, uma coisa de todos os jornais ingleses. Foi. Foi absurdo. Foi uma coisa de louco. Eu imagino. Não, não consigo imaginar. Não, foi uma coisa de louco, assim. Mas me ensinou a engolir sapo e ficar quieta. E eu, eu sou bem resiliente, mas eu chorei nove meses, assim, foi, foi bem complicado. Nossa, você ia falar porque grávida? Com, Nossa, foi aquele, aqueles hormônios que a gente já sabe como é que é. Não, foi bem difícil. Foi a Meu época... Deus. E você passou foi a gravidez foi. lá fora? Passei. Foi bem difícil. Foi muito difícil. Foi a época mais difícil da minha vida, eu acho. Você estava sozinha? Quando você foi? Sozinha. Gente. Hum. Sozinha. Meu Deus. Deve ter sido oh, tempo. Foi muito tenso. Estava falando isso hoje até a gente estava lembrando, foi muito tenso. Muito, foi muito tenso. Eu acho que, que é tão, um momento tão delicado, né? Nossa, foi muito tenso. E é tipo uma marca para sempre, né? Na, na vida, assim. Ah, eu é, assim, eu lembro, mas obviamente eu tenho meu filho maravilhoso, tenho o, o pai do meu filho maravilhoso, o Mike é muito meu amigo, então tudo certo. mas lembrando que eu passei eu, foi foda. Foi... Mas, mas tipo ele te deu todo o suporte então nada é tão fácil quanto parece né tem todo um tempo para é. para organizar mas é, mas não foi o bullying não foi ele que fez né foi a mídia todo uhum. mundo inventa e o problema é que que a mídia se você esse negócio de set the record straight você vai querer falar a verdade meu abre mais margem para falar o que querem então, eu sempre optei por não falar as coisas. Só que aí você tem que ficar lendo a coisa que não é verdade. Uhum. Assim, over and over again. Over, tipo, de novo, de novo, de novo. Só que se você vai rebater, o negócio aumenta. Que eles falam que eles já tiveram... Então, vai. Falaram que isso aqui é X. Aí você vai lá. Não, não é X. É vermelho. Aí eu falo... Ah, a gente falou que era X por causa disso, disso, disso. disso, disso mas ela falou que é vermelho. Mas, na realidade, talvez seja X. Então, uhum. a história inteira vem à tona de novo. E levanta... Tu... Nossa! É. É. Então, eu... E eles têm um poder, né? Tipo, de colocar. Todo o mundo que eles fala o que quer, né? É, então, Todo mundo fala o um que quer. É um poder absurdo. É muito louco. As pessoas falam o que querem e, e, e tem muita gente escrota que se esconde atrás dessa liberdade de expressão porque eu faço programa ao vivo há 20 anos e eu nunca ofendi ninguém. Então, a gente ofende as pessoas quando a gente quer. E tem muita gente que quer e acha engraçadinho. Eu acho escroto se ofender os outros, sabe? Porque uhum. eu não saio do, do meu. É, do meu lugar para falar mal de ninguém ou para levar outra pessoa para falar mal da pessoa, porque é igual você falar. Mas tem gente que vive disso eu acho acha engraçado. Eu, há 20 anos, nunca tomei um processo por fazer isso com ninguém. Mas Caraca. algumas pessoas que não têm vida acham engraçado. E eu acho que isso deveria ser proibido. Pelo menos que pagassem o que devem, porque aí você pararia de falar mal dos outros, sabe? Uhum. Assim, tem um monte de gente que eu queria falar mal, mas eu não vou nunca falar o nome das pessoas. Se eu quiser, eu falo com meus amigos. Mas eu acho que esse veículo aqui, isso aqui, é, é, um, é um poder muito grande. Eu, eu acho que seria falta de consideração com o público. Eu ficar expondo aqui o nome de pessoas que eu acho que isso, que aquilo. Guarda para você, liga para o seu advogado. Só que tem gente que não tem o que falar, então vive disso, sabe? Uhum. E, não, e acho... querem cliques, né? É, é o que importa. Não, e tem, né? E tem os cliques por causa e disso, tem. o que eu acho pior ainda. E é. Nossa, é, é muito Nossa, demais. É muito louco você falar mal de uma pessoa que você nem conhece, que nunca te fez nada. É, é muito. Mas isso é na vida. Eu acho que aí é, é como se a pessoa tivesse uma arma errada. Então é uma pessoa que já é do mal e aí tá na mídia. Porque quem é do bem não se preocupa com isso. Alguém fez uma coisa. Ah, tá, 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 Vai, vai. Você não fica se pegando, né? Uhum. Você meio que fala, bom. Sim. Mas é, é difícil. E você lembra o dia que você descobriu que você tava grávida? <laughs> Óbvio, né? Como que foi? Ah, que nem todo mundo. Você vai faz cinco testes de gravidez. Você faz acreditar. um, não deu certo. Você não atende, faz Deus. outro, faz todo mundo. Você não fez três? Eu fiz... É. É. Você fez um só? Não, fiz mais. Ah, tá. Ninguém tava acredita. acreditando. É, ninguém acredita. Foi o primeiro, ué. É, foi muito difícil aí dedurar. Aí, bom, enfim. Foi, foi complicado. Ah, entendi. Tipo, vazou. É, vazou. A, eu era modelo e a Booker, ela começou a notar que eu tava, que eu tava estranha e tal. E eu já tava... E isso lá fora? Em Londres, é. Ah, tá. E eu já tava... Saindo com o Mickey já tinha um tempo, então aí meio que juntaram mais um, mais dois, mais três e... E aí é, já... É, e pra eles isso devia ser bom, né? Porque querendo ou não, tipo, é a ah, modelo bo... deles, não? Não, eu, eu, então, eu acho que ela foi despedida até depois. Não tá aparecendo a calcinha não, né? Ai, tô, <laughs> gente, tá, tá doendo aqui Essa o bumbum. Essa cadeira tá dói, né? Cadeira. Nossa. A gente tá pensando a numa cadeira, cadeira melhor. Tá mais fluffy. É, eu que sou meio sudinha, tô com Não, com mas dói demais ideia. a cadeira, a gente também fica com dor mas o muda né então <laughs> a gente vai mudar é que a gente vai mudar aqui daí a gente, a, gente tá, é, a gente tá comprando já tudo então mas assim é, foi de novo foi muito difícil foi muito e eu tava bem sozinha e nossa foi o e aí quando você contou para sua mãe ela foi para lá não não. Não, não, não não quis ninguém. Tá bom. Todo mundo tava sobre ameaça, sobre... É, to, a imprensa caiu matando em todo mundo. Nas minhas amigas, na minha família. Todo mundo querendo saber. Então, eu achei por, por bem não falar nada pra ninguém. Tipo, ficar... Eu não falei que eu tava grávida do Miki, fiquei quieta. Não. não falou pra sua mãe? Não, pra minha mãe falei, mas demorou também, tá? Eu não queria falar pra ninguém. Não queria ah. falar pra ninguém. Não eu queria. imagino. Não... E aí, depois eu descobri que eles tinham grampeado meu telefone. Eu podia ter ganho uma grana. É. Ah, Quem grampeou o telefone? O, a, o News of the World, que era um, de, mídia, de é, é, um jornal específico. Que depois, até eles fecharam por causa disso, que foi um escândalo, que eles descober, descobriram que tinham um grampeado. E eu de, podia ter ganhado. Que horror! É. Gente, que Tô horror! Tô chocada. Uhum. Foi bem difícil. Gente, o negócio lá fora, a gente acha que aqui é punk, mas lá tá parecendo pior. É porque eles tinham muitos jornais. Eram assim, tipo, todos os dias tinham seis ou sete jornais de fofoca. Todos os dias. Ah. Então eles tinham que ter assunto. E eu era o assunto do momento. Ah, né? porque ia render, né? Lógico. É. E não é inventa, aí fala, ah, porque isso, aí inventa aquilo, aí pega uma outra foto sua. Nossa, infernal. Infernal. E aí, como, é, quantos anos de terapia? Até hoje. Desde não então. É? Desde Nossa então. Nossa senhora. É, o foi, Lucas foi. tem quantos anos? Tá com 22. 22, meu filho, Gente. mas o é um amor da minha meus dois filhos são os amores da minha vida, assim, nossa, sou muito agradecida, todo perrengue, tudo, valeu cada cada valeu minuto, nem, nossa, você vê seus filhos crescendo cheio de saúde, não tem nada melhor, passaria tudo de novo, mais um pouco. Sim. Vocês Faz são parte. super unidos, né? Nossa, amo os meus filhos, eu acho eles pessoas incríveis, e eu sempre falo que eu entendo, tem gente que não quer ter filho e tal, mas eu, não, eu, eu, eu imagino que o meu, o meu futuro é esse. É a sua genética, o seu DNA no mundo, tipo... Nossa, é, é uma loucura pensar é, assim, né? É, porque, o hum. que mais? Você vai morrer, morreu, tudo bem. Tem lá o Super Pop, todo mundo vai ver no YouTube, ah, é legal, ela é muito legal e tal. Mas os teus filhos são as pessoas que carregam o seu DNA, que, que carregam pra mim, né? Uhum. É o que eu penso, o meu futuro é, são esses dois meninos. É. e aí o quando você teve o Lorenzo tipo quando você engravidou dele veio aquela coisa de, de tipo um, um trauma você trauma, teve alguma algumas... eu, eu, de, igual porque eu também não estava esperando ficar grávida fiquei tranconaada uhum. porque achei que o um Marcelo tinha o Marcelo ele fala isso né que ele era estéril e ele tinha ele fez três filhos de proveito os três primeiros ele fez é, inseminação <laughs> artificial então a gente não estava esperando ficar grávida é uma coisa que ele não é segredo ele conta e aí, eu fiquei grávida. Eu liguei para ele falei, mas eu tipo, não tava planejando. Eu tinha acabado, porque eu tinha acabado um ciclo. Meu filho tava com nove anos. Eu falei, graças a Deus, agora eu posso viajar sem babá. Tipo, aí foi a primeira viagem. Eu tava em Los Angeles fazendo a primeira viagem com meu filho sem babá. Tava grávida. Tô... Falei, gente. Mas não, vou fazer mais um teste. Eu fiz três. Né? <laughs> vou fazer mais um. É, não tava muito esperando, não. Até porque tinha acabado, a criança começa, você começa a se sentir um pouco mais livre da criança que eu digo, assim, aquela coisa de estar tá ali, né? Uhum. A criança começa a ter uma festinha, vai viajar com os amiguinhos, quando ele faz 10, lá vou eu de novo. Eu voltei pro Pipi One, eu não acreditava. ver as mães, oi, tudo bem? Eu aqui de novo. Tá, e aí? Quando você, tipo... Aí o eu tá aí. Não, imagina <laughs> o coisa, tipo... Gente, imagina a confusão. Ah. Tipo, fala que é estéreo, aí você fala... não Marcelo amor amor Eu era, não sou mais. É. Eu falei, ah, é verdade. Ah, <laughs> é, mas acho que pelo menos foi um Amor. jeito de você ter uma outra visão também de gravidez, né? Tipo, ter pa passar por uma outra experiência. Foi difícil assim. também essa, tá? Por outros problemas, mas abafa. <laughs> eu não abafa mas Tem será uma... que eu tento a terceira vez? Vai que, né? É, vai que, não. Eu tenho meus ovos guardados, quem sabe? Sério? Ah, eu, sei lá, né? Vai que você fica com alguém que queira? Sim. Ah, então ah, não tá é fechada a fábrica. Não, aqui a gente tá sempre com todas as possibilidades. O eu não gosto de fechar a fábrica de nada, né? A gente gosta de deixar as gavetas meio abertas. As gavetas meio abertas, gostei. Mas não gostei é. disso. Não, eu acho que a gente nunca sabe. De repente, você tá com uma pessoa que não tem filho, vai falar, ah, eu quero muito. Nossa, vai ter que querer muito e valer muito a pena. Mas eu, eu, eu faria, assim. Se eu se eu tivesse apaixonada, eu, por paixão, eu faço tudo. Não, é se tiver amor. apaixonada, esquece. Vai. Eu vou vai, mesmo. Vai. Vocês me entregam, eu né? Vou, eu, vou. Não, eu vou. Eu vou e vou. Então vamos ver se não vem uma terceira gravidez, né? Não é. Imagina. Imagina. O rei tem filhos? O rei não tem. O rei. Sim. O Rê não. não tem ainda. O rei quer te... ser pai? É, não, calma, também quer assustar o rapaz. Melhor a garota. Calma. Deixa eu ver se calma. tem. Super não, não, tem, não tem filho ainda. Mas, assim, eu acho que eu, eu guardei os meus óvulos antes até do engravidar do Lô. Eu acho que... Não sei, uma coisa... Se você algum dia quiser... Né? Alguém te influenciou, assim, a guardar não. óvulos? Não. Sabe que eu falei pra, pra minha irmã, que minha irmã tem... Você tem 30, né? 32. Nossa, Luísa, zoeira. E foi depois que a, a, a Pugliese veio aqui, uhum. ela falou que ela congelou os delas, dela e tal. Ela falou, nossa, se eu soubesse que... É, que se eu soubesse disso, eu teria feito há muito mais tempo e tal. E aí eu falei pra Lô: ela foi, até tu foi pesquisar e tal. É uma coisa que a gente não fala muito, não, assim, não é? Não é eu verdadeiro. não vejo muita gente. Mas eu guardei poucos, eu devia ter guardado mais, porque eu errei lá o negócio eu não quis fazer de novo, porque você tem que tomar uma quantidade de hormônio pesada, assim, quanto mais velha você tá, mais, mais hormônio tem que tomar pra pegar uns ovos. Mas. É, Olha, que, é, a minha mãe é, falou é, pra fazer senão, logo. Se você vai tendo que usar mais hormônio para ter mais estimulação e tal mas é eu não gosto de ficar sem opção também tem adoção tem, sim, exemplo, sim, né? tem outros um, meses, meios se, sim. se você quiser filho é um prazer mas tem que gostar de criança porque senão eu amo eu, eu, eu amo também gosto de também de, de eu gosto de muito de criança. criança eu tenho acho que criança é um ser puro né fala tudo uh -huh. eu adoro isso é, é. É, você pergunta mesmo. eles respondem na lata na sem lata eu adoro isso eu também gosto ó mas deixa eu ler obrigada. o que tem em super chat aqui superchat. Oi, meninas, eu sou a Amanda Souza, Mande, aqui de São Paulo. Sou extremamente apaixonada por vocês. Tá, tá, se você precisar de alguém para o financeiro e administrativo da Lote, meu sonho, fica Não? a dica. Vou precisar fingir costume perto da minha inspiração de empreendedora. <risos> uhum. <risos> obrigada, Amanda. Fofa, obrigada. Manda seu currículo. Qual que é o, o, o e-mail, ou? Não tem um... É, RH. É o um RH. Olha só. Vai. Capricha, hein, Amanda? <laughs> Suele Montes. Oi, meninas. Meu nome é Suele Montes. Sou muito fã de vocês. Tá, tá. Eu não consigo parar de ver o vídeo da Bibi cantando, contando Contudo até, até 10. 10. Ela é maravilhosa. Ah, obrigada, Sueli. <laughs> Beijo, Su. Beijos. Maria João Alves, portuguesa em Luxemburgo, a ver voz sempre. É chique, hein? Gente. Pode, pode Ela estar tá internacional. Sucesso, meninas. Ô estamos chique. gente beijo é, Maria chiquei. João um beijo Juliana Degani Lu qual o maior perrengue que você passou quando era modelo lá fora te adoro buita tá amo vocês demais só aqui desde o primeiro e não perco obrigada então, Gil obrigada, Juliana perrengue. gente não todos né ah eu acho que a gente já falou passar eu eu fotografava muito lingerie no inverno e aí eles botava o heater o aquecedor na frente aí eu ficava pelando na frente a bunda congelando. Ai, meu pai tipo, difícil não e, ah, e teve uma engraçada eu fui fazer um comercial na Austrália e aí e era a maquiagem era toda meia anos 50. E passaram horas fazendo a maquiagem. E aí não me falaram o que, que era. Aí me colocaram, assim várias mulheres é, na na borda da piscina. E aí era um, era um. Eu não sei se era um comercial, um videoclipe. Eu só me lembro que aí tocava música. E o diretor falou: Bom, agora vocês todas vão mergulhar. Cada uma vai mergulhar dentro de um de um, de um pneu. Sabe pneu de, de truck? De, de, uhum, aqueles pneus uhum. que parecem uma boia gigante. Aí você vai mergulhar perfeitamente nessa boia. E eu toda feita a maquiagem, eu olhei para a cara do cara, falei... e falei: aí ele falou: Pode falar, eu falei: Mas alguém ninguém me perguntou se eu sabia mergulhar. E aí O cara Como falou: faz? Mas você é brasileira, não é? Eu falei: Sou. E até aí, né? Ele falou: Mas brasileiras mergulham. Eu falei: Então, essa aqui não. E nossa, foi uma ele só tinha uma chance, né? Porque ah, eu achei que ia estragar tudo. Estragou tudo. Está... E teve o cabelo que fazer? todo de novo. Aí, eu, quando estraguei o cabelo todo, tive que é, treinar 10 vezes na piscina gelada, mergulhar daquele jeito assim, que até hoje eu não sei. E para não. Patifar o negócio todo e, e as outras meninas me olhando com aquela cara brava, que as, as, as australianas todas sabiam mergulhar, só a besta aqui que eu não sabia. E tinha que mergulhar dentro de um buraquinho ainda por cima. Gente, Gente muito tenso o negócio. Tenso Ué, e Mas no, no teste deveriam ter falado, né? Tem que mergulhar. É. Gente, sabe nadar? Pelo menos <laughs> nadar sabe eu sei nadar? super, eu só não sei mergulhar. Sério? Não, eu sei nadar, só não ah, sei. Ah, porque fazer... tinha que fazer o. o... Gente, tem que fazer aquele mergulho, sabe, de carioca, aquela ah, coisa um... bonitinha de... que o povo mergulha com o um pezinho pra cima, assim. uma graça, acha. Ah, Olha pra minha cara. Ah. Entendi. Não, meu irmão tentou é. me ensinar, que meu irmão é carioca, Marco Antônio, um beijo. Até hoje, <laughs> até hoje, o tal do pulo, do mergulho, já todo mundo já tentou me ensinar, ficar na beira do barco, não rola. Gente, agora é verdade, eu lembrei do. Gente, você precisa ver o dia que eu descobri, quando ele fazia o urubu. Não, era o urubu. Meu irmão lindo. É, é Quando eu, Quando eu juntei, que ele era seu irmão, tipo assim. Demorou, hein? <risos> demorou, <risos> hein? O nome dele é Marco de Menes, demorou, é. hein? <laughs> Cara, novinha, assistia a Malhação. Não lembra do urubu da Malhação? Não. É um gatinho, meu irmão. Chama ah, ele pra Vamos ver. procurar Só vem agora. mulher aqui ou vem homem também? Não, vem homem. Vem Chama homem. ele, ele é um como, fofo. Como Marcos. Marcos Jimenez. <laughs> a minha irmã. Ele, não me comprometa, ele já não sei. Ele tem namorado, tem namorada Tem uma fofa, Amiga, a Amiga, você vai saber quem que é? Marcos Gimenez. Marcou a infância. Ele é muito gatinho. Lembrou que. Não quem é? é possível. E até o dia. Você não tá Eu, eu falei, Gata. gente, eles são irmãos ah, irmão. Ah, ele é muito fofo, meu é, irmão. É, é filho da Vera de É sua minha mãe, mãe então. Que <laughs> Vamos pedir pra porra aí. Segue meu irmão, me segue no Instagram, por favor. Também que eu tô chegando. Tô querendo chegar a 3 milhões logo. Vamos ajudar, né? Luciana Jimenez. Pede aí pra seguir, vai? Gente, sigam. Gente, sigam. É ela, arroba é Luciana Por favor. Só isso aí. eu quero chegar a 3 milhões logo. Segue aí. Tem mais um. Porque o número 3 é tem. da sorte. Cadê? Não, ah, meu número irmão... 3. É. Se eu, seu número 3 é, é. da sorte? É. Eu amo o número 3. Eu gosto do 3 e do 7. Eu adoro o 3. Mas o meu irmão é muito querido, muito fofo. É. Muito querido. E ele mergulha. Carioca, né? Mergulha, tudo, Quais lindo. Quantos anos ele tem? Acho que o Marco tá com 42, talvez. Não sei. Mas tá grande. É. É, é, Malhação... né? é, vou... irmão... é, porque quando eu assisti a Malhação... 81. Aqui. 81 é 40 anos, né? É, porque quando eu assisti a Malhação, ele devia ter uns 20, quase 30. É. Mas ele é muito querido, muito fofo mesmo. Gente, seis, eu não seis... sabia. Ah. Chocado, eu não sabia. É, é então, Marco, você vê Gim... o dia que eu Marco falei... Marco Jimenez, né? É, mas é, não, e eu, <laughs> acho que a gente nem, sei lá... Não, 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 junta, não, não junta, né? O dia que eu falei, eles são irmãos. Foi tipo, oi? Muito Como sim. assim? Nunca, nunca descobri. É. Só, só tem ele de irmão. Um, cadê? It's Tatiana Rei. É. Hey. Oi, meninas, me sinto em um barzinho batendo papo, batendo papo com as minhas amigas assistindo vocês. A conversa super flui. Eu amo. Tem uma empresa de brindes personalizados bem criativos. Já enviei pra vocês. São balinhas em potinhos que imitam remédio. Bu, já tomou seu risotrio hoje? Me sigam lá. Gente, eu amei esse potinho. Você postou? Eu postei. Gente, mas... Não, sabe o que é engraçado? Queria que eu queria só perguntar postei. uma coisa. Eu não recebi. Balinha com remédio? Não, é tipo, eles imitam... Como se fosse remédio. Tipo, o Rivotril. Uh -huh. Aí eles colocam o Risotril. Ah, e aí tem o tipo, M&M dentro, M &M dentro, é. dentro ah, sabe? Ah, gostoso isso. Legal, eu né? postei esses dias, tipo, ah, pra dormir bem, né? E coloquei o Risotril. Eu galera, não ganhei. Como que você toma isso? Como não, não eu não como entenderam. a balinha e tomo o Rivotril também, linda. Você não é, entendeu? É, os dois. É aquele, né? Eu tomo a balinha e tenho aqui o, a gotinha. <laughs> tá Ó, deixa eu certo. falar o arroba que, que a Tati mandou. Arroba Tati B, underline Tati. Gente, mas essa cadeira é dura, hein? <risos> <risos> Então, Vamos trocar. Aquela da, com a Roberta foi maravilhosa, foi aquela maravilhosa. cadeira. Nossa, senhora. tem que pegar aquela lá mesmo. Tá, tá acabando já. Bruna Galhardo, Lu, você é demais. Obrigada. Parabéns, meninas. Ela mandou só isso. E realmente Pô, ela é Bruna. mesmo, ela é Pô, demais. Faz. Ai, amei, sério. Muito obrigada, eu também amei. Ah, obrigada a você. Obrigada você vem, eu vou fazer Doi. um podcast, também vou fazer um igual de vocês faz, muito legal. Faz. Faz, é legal. é legal. Mas quando pega as pessoas que não falam nada, né? Porque tem uma galera que não rende. E aí? Tem, tem. Ai, a gente tem que estar tá aqui também. Ai, a gente. Porque não, tem horas que, voltura. mesmo no programa, às vezes você pega umas pessoas que não... Não é, a gente não imagina, fala. É, você é. fala, gente, agora. Ah, mas daí tira assunto. Eu falo, eu vou ter que ficar uma hora com essa pessoa que não tá falando nada. É, é, é. É difícil, mas, vai, né? mas vai, mas vai. Mas vai. Mas rola, então, é, rola, é, porque rola. sempre vai. A gente não tem muito roteiro, muita coisa, então vai falando do dia. Vai é, exatamente do, isso. A gente não quer ter roteiro, é. roteiro pra é. conseguir abordar vários tudo. assuntos. Fala de ah, tudo, é. Muito fala bom. de dente, de lente, do nada. mas eu vou falar, os dentes ficaram bonitos, tá? Ah, falar, obrigada. Não. Porque não é aquele dentão branco, né? Não, é. é. Eu acho que o povo paga e fala, então eu quero o mais branco possível. Ah, aquele, aquele que fica... Eu, eu tinha ruim digamos, ele ficava roxo. Na... Roxo? Gente. O dente? Não, na luz, não Eu nunca vi na luz neon, eu imagina. Eu nunca vi. É. Mas no Halloween tava tá ótimo, né? Não, Como mas... é que o dente fica roxo na luz, gente? De tão branco, na, na, no na ne luz neon. Na Aí luz trocou? Neon. Aí trocou? Troquei. Trocou? Aí agora tá mais escurinho. Não mas, tá, é, não, mas eu amava o outro não, tá também. Lindo. Os dois são ótimos. Mas é, vocês estão sobre... tão bem. Não, tão tá obrigada, tudo ótimo. Agradeço. Beijo, gente. Obrigada. Não, obrigada por ter vindo. A gente tá, tipo, honradíssima eu que você estar tá aqui também, com obrigada, a gente. Obrigada. Eu tá fiquei grande. chocada quando eu falei assim: não. Ela topou. Ela veio. É, eu é a gente tá se chando agora. Vou nem, final de semana falar. Sabe quem foi no, no podcast delas? Alô, Jiménez. Alô. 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 <laughs> obrigada mesmo, gente. Parabéns obrigada por tudo, por, é. que Beijo. você continue que seja, que seja sucesso no novo programa. Ah, muito obrigada. Pedi aí pro pessoal dar uma olhada lá no YouTube. Sim. E... Ah, no YouTube mas do outro também, Sim, do... No, no Operação Cupido. Operação Cupido. Cupido. Vai Alô, vai. Operação Cupido. Cê, vai você ah, saber? se precisar de alguém para ser tipo assim, repórter. Sei lá, quiser em que a gente vá na casa das pessoas entrevistar, te ajudar. Não, gente Não eu vou chamar pro podcast quando eu tiver. Ai, Bom, chama, fechou, chama. chama. Mas pode com chamar pro um Super Pop também. Né? Vou chamar. Se quiser chamar. chamar a gente. A gente vai falar Hã? do... Como ganhar dinheiro com a internet? Eu tô pensando no título. Sim, sim. Você, tá você gosta de homens, mulheres, meninas? Homens é, Homens cis. A gente vai arrumar um pra ela. Vamos arrumar Vamos, arrumar. vamos arrumar mesmo. Vamos. Gostei. Vamos, tá Ai, vamos ela fazer. é tão legal. Ela é uma graça. E tem um cabelo lindo, né? É, tem, é. tem. Tava aqui de olho no cabelo. Ela é maravilhosa. A minha irmã, gente... É. Arroba Louis Tenier, é aquela... <laughs> se você tá solteiro, entra lá. Não, vamos arrumar um namorado para ela. Uhum. Ah? É, pode se inscrever lá, se você quiser. Rede TV barra Operação é Cupido. Ou entra lá no Instagram também, que a gente vai botar lá o link. Então. Boa. E ó, sigam no YouTube, se inscrevam no YouTube, sigam no Insta, favor Luciana Gimenez. Por favor. E no YouTube tá Luciana de Mendes também. Tudo Luciana Gimenez. É um nomezinho fraco, né, amores? iFood, obrigada. E o Marco Antônio Mendes é meu irmão, tá? Ah, sério? Filho da Vera de Mendes, sabe? A minha mãe. A mãe? Gente, iFood, obrigada, gente. Quer recorte na tela? Link na descrição. Baixa o iFood. 99... Centavos, o primeiro pedido. Mas gente. pode pedir um monte de coisa por esse preço? O primeiro pedido, né? Ah, é apoio. Então, que eu for dar minha festa de aniversário, posso pedir tudo? E não, não vai... ah, tem várias é opções. Tem um prato. É. Muito bom, mas tá bom. Tá maravilhoso, não vai ter nada a Maravilhoso. Obrigada, gente! gente. Beijo, até, até, terça. Terça. até terça. Beijos!